Sabe o que que tem? Sabe o que que tem? Eu queria cumprimentar os internautas. Oi, internauta. Parabéns! É o Dilma Zap, Zap, Zap. É o Dilma Zap, Zap, Zap. É o Dilma Zap, Zap, Zap. É o Dilma Zap. É muito fácil. É o Dilma Zap, Zap, Zap. É o Dilma Zap, Zap, Zap. É o Dilma Zap, Zap, Zap. É o Dilma Zap. Agora vocês também podem me acompanhar pelo WhatsApp. Agora vocês também podem me acompanhar pelo WhatsApp. Basta mandar um oi, um seu nome e a cidade onde você mora. Mandar um oi, um seu nome e a cidade onde você mora. Internal. É o Dilma Zap, Zap, é o Dilma Zap, Zap, é o Dilma Zap, Zap, é o Dilma Zap. É muito fácil, é o Dilma Zap. Gente, eu engasguei comigo mesmo. Basta mandar um oi, um seu nome e a cidade onde você mora. Mandar um oi, um seu nome e a cidade onde você mora. Internal. Vamos conversar no Dilma Zap sobre como derrotar um corpo. Como derrotar um corpo. Vamos conversar no Dilma Zap sobre como devolver o Brasil para os brasileiros. Brasileiros, vai ter também alto bom dia, é claro. Muito bom dia a todos! Que beleza! Emilhão meteu um atestado, graças a Deus está na Granja Viana, descansando. Então já começa o programa aqui, desejando um ótimo descanso. Inveja, nesse, né? Feriado que ele puxou o atestado. Inveja. Sim. Merecidamente? Sim. Merecidamente. Lógico. Sim. Sim, né? Então, Emilhão, boa sorte aí. Boa tarde, meus foliões de festa junina que adoram uma quadrilha. Tudo bem por aí? Começando mais um Pirilampo, programa Pânico pelas estrondosas plataformas da Jovem Pan. Sejam bem-vindos ao programa mais inusitado que o Dr. Drauzio Varela dançando. Olha, musiquinha, véio, de TikToker. Parece o Gargamel, velho. Olha. Drauzio dançando TikToker. Nossa, maravilha. Vai se tratar garoto, né? Tem tudo a ver com ele, essa música. Maravilhoso. E eu tô muito empolgado, porque o feriadão tá batendo. Nossa. E nós temos aqui, para aproveitar o fim de, com eles, Gilbertinho Barros e Al Borghetti. Daniel, feriadão na minha época era hashtag partiu morretes pra salgar a toba. Lotava minha rural de caracu, ovo de codorna e um gravador 2 em 1 e aquele 3-8 bonito e mais 4 rapariga pra fazer uma festa boa. Era só paulada na rachada, fumando 2 maços de derby roxo por dia, churrasco de carne de bode que o Sunny gosta e comendo tatuzinho de tira-gosto. Tudo isso ao som de Silvio Brito e Valdir Soriano. Isso é vida de verdade. Só de falar já me dá água na boca e um movimento circular na cueca. Oh, saudade! E tudo que pinta de novo, Samidana, pinta no brioco do povo. Agora vai o leão que é chato pra cacete. Ninguém aguenta em televisão. Por isso é mandado embora. Ah, meu saudoso e querido amigo Alborguete. Que saudades das nossas estripulias no Gato Preto. O Terminal Guadalupe, hein? Mas deixo a saudade de lado e chamo o meu ursinho Blau Blau. Vai, Reginaldo, vem! Solta aí! Conceição! Conceição! Vai, Samidão! Solta, Reginaldo! É o som das pistas, Cassinão! Solta, viado!
Cadê? Cadê? Cadê, pô? E aí? Cadê? Sabor. A turma tá esperando o Cassino! Vem, Sami! Vem! Prende aí suas cabras que meu bode tá solto! Hoje é dia de pregar a perereca na parede! É dia de um tapa na boca da macaca! Delari, larga esse canove e vem fumar um narguilé! Traz meu chá de cogumelo que eu vou correr com o saco de fora pelas montanhas do Latrinca! Daniel Zuckerman, não me diga não! Vem, Brasil! Vem! Vem comigo que hoje é dia de linguiça na Aracarol! Ai, olha só, cara! Ai, céu, é só marcar arroba Rogério Morgado. Ai, Gueré, Morgado, Albeta, cara. Que emocionante esse texto. É hoje bom, é dia de o que na Carol? Linguiçada. Linguiçada na Carol. Linguiçada na Carol. Ai, que maravilhoso, Morgadão. Gilberto Barros aqui pra animar a nossa tarde aqui com esse texto espetacular de Fábio Gueré. Sim. Que está à procura de uma permuta para o seu Dia dos Namorados. Estou. Então, arroba Fábio Gueré. De Habibis pra cima eu tô aceitando. Gueré quer casar. Aí, arroba Fábio Gueré. É isso aí. Mas Gueré chegou a hora da agenda do nosso melhor stand-up comedy do Brasil, o nosso hipopótamo, que dá coice, Rogério Morgado. É Morgadão. Aí, olha lá. Jesus! Sou eu de novo. Fique com Deus. O negócio é o seguinte. Rogério Morgado, eita, mas olha lá. Carolina. Aqui não, hoje não vinha. Quase no joelho. Morgadão, ó. É isso aí. É. Morgadão no feriado. Eu amanhã é da rir pra baixo. Olha lá. Deu a barriga pra fora. Negócio é o seguinte, Vai, o cara tirou a câmera daqui? fazer o Kill Bill, movimento Kill Bill. Engenharia. Nossa, lançamento, ó. Engenharia. Negócio é o seguinte, amanhã, Primavera do Leste, Rogério Morgado, show solo, e no dia 9, Rondonópolis. Você que é de Rondonópolis, Primavera do Leste, corre lá no Usina do Ingresso pra comprar o seu ingresso e não ficar de fora, tá certo? Depois vai lá, nossa, Morgado, você não vem em Rondonópolis? Tô indo, então corre lá, usinadoingresso.com.br. Firmeza total, é nós mesmo, tamo junto. Ó, e aí, salve rapa, salve massa. É nós mesmo. Falar pra vocês aí, ó. Quarta-feira que vem, firmeza? Não é hoje não, hoje tem My Fucking Comedy com Danilo Gentili. Mas semana que vem, Rogério Morgado, show solo. Lá no My Fucking Comedy Club. Clube do Ingresso, só 90 lugar, intimista, gostoso, pode ir pá, chega com a galera, negócio é firmeza total. Turnezinha aí, ó. Alô, galera! A partir de agora, às 7h37, ainda, a turnezinha de Santa Catarina continua com o Gordão. Dia 16, Balneário Camboriú, ingresso nacional, compre o seu ingresso. É, vem, ó. Dia 17, em São Francisco do Sul, pelo Simpla. Dia 18, em a galera de Joinville, olha aí, ó. Rapaz! Coisa louco, o pão vai estourar em Joinville. Compra no E-Ticket Center. Dia 22, Arujá. Dia 23, em Sorocaba, seu mal acabado. Dia 24 e 25, em Florianópolis. Só que no dia 24... Ah, minha Limeira. Não temos João em Limeira. Mas temos em Florianópolis. Florianópolis. Não me diga não. Balança. Balança, Brasil. Balança. Dia 25, Florianópolis. Dia 24 já está esgotado. Pensa no evento.com.br, Rogério Morgado, todos empregados. E dia 30, Arena Tatuapé. Para mais informações, Rogério Morgado.com.br. Ai, voltei, que alegria. Que show. Entra lá, manda o seu e-mail, contato arroba rogeriomorgado.com.br. Depois não vai reclamar que tá longo, viu? Porque eu ia fazer uma toada só, mas a gente tem que fazer o money. Mas a gente gosta, é um show que você dá aqui, cara. É isso aí. É um show ao vivo. E o show melhor ainda é do Morgado, que tem essa agenda extensa, né, Morgadão? Então, nossa, tô sabendo que você vai fazer show também. Vou fazer show dia 15 de junho, quinta-feira. Alô, Campinas, adoro a turma de Campinas. Alô, Campinas. Com Maurício Meira. Diga lá, Campinas. Boa. Dia 15, quinta-feira que vem. Varanda Gourmet.
maravilhoso. Em Campinas, no interior. Parabéns com o Moção, hein? Sensacional, Varanda. Obrigado. Aonde que compra, você sabe? No Simpla, eu será? Eu tenho um link no Varanda Gourmet, no arroba tá Daniel Zuckerman, tá nos stories. Pode também perguntar pro Meirelles, que tá na Suécia. Sim. Suécia, querido. O Meirelles tá lá no show de rock. Mas o Albeta, vamos lá. Se o Sami também quiser participar, eu peço pra que não. Porque essa parte você vai brilhar daqui a pouco na resenha. Eu gosto de conversar com o Alba. Ah, tá bom. Pode mandar o seu papo não é muito. Você gosta de falar mais com ele. Eu gosto de falar mais com ele. Albeta, Linhagem Geek. Vamos lá. Hoje teremos uma live no canal da Linhagem, 20 horas, falando das bilheterias, né? Das grandes bilheterias e grandes lançamentos que estamos na época do blockbuster. E uma notícia interessantíssima é que vai sair o documentário, uma série de documentário de Lionel Bess. Ó, que legal. Da Apple TV. Vão ser 4 episódios, divulgaram hoje, de um dos maiores campeões do futebol de todos os tempos. Acho que só falta um título para ele passar o Daniel Alves e assim ele ser o jogador com mais títulos da história do futebol. Tá fácil ele fazer isso agora. Agora tá mais fácil. O Messi que não vai voltar pro Barcelona. Não. Achavam que ele ia voltar pro Barcelona ou ia pra Arábia e ele fechou com... os Estados Unidos, eu acho. Os Estados Unidos, com Miami, sim. Alguma coisa. Vai pra Inter lá. De Miami. Inter de Miami. Boa. É Inter de Miami. E falando no Alba, que hoje tem, a gente vai falar sobre isso também na resenha, que tem o Spider-Man, tá no Aranha-Verso. E vai sair... ouviu, Delário? Spider-Man 2 pra PlayStation 5. Ah, sim. Já tá na lista de desejo. Grande começa sucesso. Começa no outono americano, que é em setembro. Boa. Então, vem aí. Valeu, Sami. É bom, muito bom o jogo do PlayStation. O Delário me emprestou do Homem-Aranha e o Alba sempre com dicas fantásticas. Vamos lá, Alba. Mas chegou a hora dele. Ah, sim. O buchinho de cadela de taipas. Opa. Que legal. O boquinha de underline. Fuzil! Boquinha de underline me pegou. Aí você me pegou. Do Brasil. Boquinha de underline. Boquinha de underline você me pegou. Boquinha de underline. Como é um tracinho. É só o underline. Boquinha de hífen. Fala, boquinha de underline. Deixa eu pensar na minha avó aqui. Boa tarde, Dani. Tudo bem, Fufá? Como o Gilbertinho já liberou o sextor de hoje, então hoje é dia de link caótico, confusão, tiro e porrada. Sem pau. E bomba, nós vamos no bar do Portuga. Aí sim. Ali na Pamplona, esquina. Com a Santos, e aí é dia de link no bar do Portuga, aonde, sem acontecer nada, já é uma zona. Não invente nada, por gentileza, que hoje eu tô derrubado de grana financeiramente. Tá. A dica que você vai fazer no feriado, na verdade, não tem pauta. Hoje, né? A pauta. Tem feiju. A pauta é não, bagunça. Mas vamos falar a verdade: o sucesso desse programa, sim, nesse momento, é o fuzil nas claro. Pessoas com a promoção, não, não que é não. Fuzil Boquinha de Chibiu. É ele mais cinco. Então é o seguinte: você motoqueiro, não, você que está escutando. O motoqueira. Ou motoqueire. O motoqueires. Está escutando o programa. Bar do Portuga fica onde? Na Pamplona com a Santos. Eu pedi não, irmão. Bom, a gente quer fazer um teste da audiência, então você chega lá com a senha. Pode já? Se não falar a senha, não vale. Fuzil Boquinha de Chibiu. Vai valer um tanque de gasolina, mas a gente, como tem muita gente... Pra carro é meio. Pros primeiros 20... Putz, ela me serve. Obviamente. Para os primeiros 20 que chegarem lá, a gente vai sortear uma pessoa para a gente presentear aí um tanque de gasolina na moto com a senha Fuzil Boquinha de Chibiu. E tem que pegar o nome, né, Fuzil? Porque aquele cara fica rondando sempre. Não, não, aquele, vale. Não você vale, repetir, ele não vale mais. Mas vocês estão ligados naquele rostinho malandro. Sim, também. Já sabemos que ele. Não vale. Já dá um recado que aquele cara não vale mais. Não. Se ele passar, rouba a moto dele. Ah, normal. Como é que é? O Fuzil tem um fã-clube. Tem. Qual que é o teu fã-clube? É Fuziletes. Fuziletes? Ah, não. Ela sente mobilete? O que é? Começou ontem. Maravilhoso. Fuziletes. Parece o Tortorelli. Esse é o sucesso do Fuzil com esse óculos aí. É, o Cajuru. Tá bom. E obviamente, o rato do Shrek. A gente vai selecionar uma pessoa, um motoqueiro querido com fuzil na senha Fuzil Boquinha de Chibiu, é certo? Isso aí, boa. Samito, opa, quem que tem hoje que eu sei que são convidados, que um deles hoje você tem, escolheu? Eu diria que o programa está um dry martini com pitanga ou pitaia. Opa, gosto. Teremos ele, que é um grande apresentador, é um comentarista, ele é professor, o eloquente Thiago Pavinato. Depois teremos ele. Ele que já foi cadete da Força Aérea, já foi meu aluno, isso é a pior coisa, porque... Você não é um grande mérito. Não. E hoje eu aprendo. Nossa, até com ele. Um diazepam, é grandíssimo de economista, mestre em economia, acabando doutorado, Leonardo Siqueira,
ou Siqueirinha, o nosso homem na Alesp. Nosso homem, o seu homem. Ele vem aí. Preciso. Talvez o próximo prefeito de São Paulo. Não sei. Vou perguntar. É? Tem talvez essa treta. Um força, ó, eu vou falar uma coisa de bastidores aí. Tem a treta da prefeitura de São Paulo que a gente viu com nossa, mó treta. Você viu, né? Ontem. Você que vai fazer a pergunta hoje um pouquinho. Não sei. Ai, hoje, não vai estar hoje. Hoje vai estar bom. Mas tem essa treta e é o seguinte: eu vou dar uma informação que me parece que o astronauta não vai. Não vai? Não. Foi pra Lua, tá entre o Nunes e agora a gente vai saber do Siqueirinha. Se ele corre por fora. Também pode ser. Mas o Pavinato vai ter muito assunto pra gente debater aqui. Ah, vai ter. Dalanha, hein? Nossa Senhora. A triste história de Dalanha. Solo. Solo. O mais sensacional do Dalanhol foi o ensaio fotográfico que ele fez sozinho ontem no Congresso. Tava até. Sem ninguém. Parecia o Chaves indo... Em Acapulco. Lá, todo Chaves e Acapulco. Todo mundo foi, só ele ficou. Abandonaram ele. Parecia o dia que eu quis ensinar o cubo mágico. Matéria que ninguém assistiu, né, Samir? Matéria menos assistida. Não, mas mais do que Dalanhol, temos Lira, né? Sim. Temos a novela do Lira. Temos um 23:59 meia-noite que eu quero destrinchar aí com o Pavinato. Boa. Pavinato vai estar aqui. Talvez até tentaremos o Dalanha, falar com o Dalanhol. Aí sim, hein? Né, pra saber dessa história, abandonar o Dalanhol. Sim. E o Pavinato vem aqui, ele que faz o Linha de Frente. Mas chegou a hora de a gente tocar a vinheta, porque hoje tá caprichadíssimo. Hoje tá. Pode tocar a vinheta? Tá. Então vamos lá! Olha ele aí. Que beleza. Agora os caras têm um berro. Tem o refrão da bode. A gente vai vir aí com o podcast do Sam. Em o breve. O problema é que é uma ovelha. Não boa, é eu vou falar que essa resenha hoje ela tá muito bem feita. Tá, inclusive que a gente vai jogar solto hoje. Vai. E eu vou falar que tá muito boa. Vou chegar. Né? Daqui a pouco tem o fuzil que ele vai estar nas ruas. Sim. Mas a gente também teve um repórter, né, Sammy? Um que é o contraste ao fuzil. Tá. Nunca aconteceria isso. O fuzil tá fazendo a reportagem. É. Quando de repente. De repan. Pode rodar, entra um mosquito e na boca dele, ele quase morre. Deixa eu ver. Daqui a pouco eu volto trazendo mais informações. O que foi? Olha, é o seguinte, tem um repórter que está fazendo, né, aquela reportagem maravilhosa, vê um mosquito e ele engole, né? Ele engole, mas pô, o cara parece, tem gente que tá falando que é encosto, mas eu acho que foi um mosquito mesmo. Boa. É, acontece isso. Você sabe que eu fico agora pelo novo da Roland, um japonês, piano ótimo, excelente. Eu vou fazer um vídeo com a pauta, tocando. Pauta. A pauta. Por quê? Não, por quê? Porque eu fico pensando putz, em quantas pessoas me atrapalham quando eu quero falar. Tá bom. E aí, tava a carreta. A carreta. Vocês falaram do Homem-Aranha e a carreta. A carreta está tendo problemas. Tá. Durante 30 anos, a carreta, que chama acho que trem do seu que lá, nunca teve um problema. Mas, ontem, a história mudou. Por quê? Por quê? Porque Homem-Aranha partiu para cima de Mario Bros e Pantera Negra. Enfim, Datê não pode narrar pra gente. Põe na tela aí, velho. Crise da carreta furacão. É o Homem-Aranha ali, ó. Já teve empurra-empurra. O Super Mario chegou, tomou, comeu o cogumelo, cresceu e saiu na mão. Tirou a cabeça. É uma barbaridade. A carreta se estranhando. Não é só essa carreta, não, velho. É verdade. Tem. A carreta original também tá se estranhando aí. O fuzil de óculos tentando apartar. Olha, o Homem-Aranha vai pra cima. Verde lá tentando apartar. Não, a Dirce ali no meio também. Dirce. Olha a Dirce aqui, ó. No cantinho a Dirce aqui, ó, de costa. Chegando na voadora. O fuzil chegou de verde, olha lá. O fuzil tá de verde. Para. Maravilhoso. Pantera Negra, todo mundo. Ô, Datena, mas não é só essa carreta que tá brigando na vida real. É da vida real também, a carreta, o pau tá atorando, tá. Não é? Marina Silva. Concorda comigo, não? Marina vai sair da carreta, né, Marina? Eu estou pensando se não continuarem cuidando dos índios da forma devida. Muito obrigada, Reginaldo, que eu lembro das minhas origens. Se não tiverem cuidado com o verde, vários artistas já estão fazendo vídeo, porque prometeram verde, estão entregando vermelho. Bicho, isso foi maravilhoso, o Morgado me mandou. Sim. A turma. Sim. Maravilhoso, né? Do Projaquistão. Exato. Da Rede Glóbulo. Vamos cobrar o Lula. Só que é assim. Fizeram um vídeo. Mas muito é educado, bonitinho. É muito educado. Explica o vídeo. Não, os artistas da Globo se juntaram, alguns que eu acho que nem são globais, alguns sim, outros não.
fizeram um vídeo, né, achando ruim com essa questão aí, né, do verde. Do verde. E só que é um vídeo muito educado. Não é, porque antigamente não, era genocida pra baixo e agressivo. Agora assim, gente, presidente, vamos ver o verde. Não faça isso com o ministério. Ai, meu Deus. Vamos lá. Vamos cobrar, vamos entender. Os arrependidos. Ah, vai dormir, ô. Boa. Bando de pela saco. Tem vídeo? Tem, né? O vídeo que... Tem? Não, não tem o vídeo, mas já tem, deu pra explicar. Todo mundo já viu. Já viralizou. Não, todo mundo já viu. É que a turma que, é que fez o L e se arrependeu. Se arrependeu, agora... só que eles cobram bonitinho. Cobram de faz um L agora e vem. Faz um L agora e vem. Vem se lascar. Esse é o melhor amigo aí, nosso. Olá. Faz um L. Ei, Madurão. Madurão tá empolgadíssimo. É que ele tá com dinheiro agora. Boa. Ele tá muito empolgado, diferente do Dallagnol. O Dallagnol. Caso Dallagnol. A Câmara dos Deputados confirmou a decisão do TSE e declarou a perda do mandato de Deltan Dallagnol, o deputado federal. Deltan. Cassado disse que a casa se curvou diante de uma decisão injusta. A gente tem aí a fala dele, é um pouco longa, então quando a gente ficar cansado, separa. A gente corta. Vai lá, Dallagnol. Mas eu deixo com a paz de quem honrou os seus eleitores. Eu deixo o Congresso Nacional com a paz de quem não foi cassado porque cometeu algum crime, porque praticou corrupção, porque esteve em fase de guardanapos, ou porque aceitou um triplex em troca de favores. Opa. Todo mundo sabe hoje a verdade. Eu não fui cassado pela minha saída do Ministério Público. Eu fui cassado pelo que eu fiz dentro do Ministério Público. Por ter ousado colocar corruptos pela primeira vez debaixo da lei. O meu crime foi ter defendido os meus valores. O que acontece? O que acontece? Tem duas análises possíveis. A primeira análise é que começaram, ano passado, época da eleição... Colegas nossos, inclusive, foram exterminados das redes sociais, contas congeladas. Certo, sim. Ah, sei lá, Constantino, Paulo Figueiredo, a Bárbara do Te Atualizei, várias pessoas. E aí o pessoal falou, não, mas isso daí é com eles. Não aí pega foram, nada. Aí começou a escalar. Tem gente que tá sem conta bancária até então e tá banido do Twitter e das redes sociais. E passaporte também. Lembrando que muitos desses, eles vivem disso. Então você mata o ganha-pão do cara. Mato, ganha o cara produz cara. Conteúdo, ele vai lá, se comunica com a turma dele na internet, agora ele acaba. Agora vem uma segunda leva que estão tirando o mandato dos caras. A gente vê deputados falando, não, porque a Câmara, eu acho que o próprio líder falou isso, a Câmara é liberal e conservador. Mas esses caras liberal e conservador que ajudaram. Então não é bem assim, parece que eles são muito mais liberais nos discursos do que com eles. É assim, liberal para os outros, protecionismo para mim. Então, o que a gente vê é ele pagando, como muitos outros já pagaram. E outros vão pagar. E outros vão pagar. Já estão começando. O próprio Rogério Moro. Marinho. O Rogério Marinho tá na. Não, o Marinho foi você. Não, Marinho, você puxou a capivara. Foi você que lembrou a turma. Eu lembrei a capivara. Capivara é a clara. A turma dele. Eu puxei a cabra lá. Mas o fato de ter o negócio, no meu entendimento, claro, não entendo, aí pode perguntar pro Pavinato, mas ele tem que esclarecer isso. Mas ser cassado não, porque o cara foi votado, ele foi eleito. Se é pra ser impedido, que seja antes. É isso aí, Samir. Não deixa o cara entrar em campo e falar, olha, depois a bola, chuteira. E vai se estender pro Nicolas, já daqui a pouco lá, sim. O nosso querido Molho. Molho é o próximo. Mas eu particularmente não tô preocupado apenas com os políticos. É. Eu acho que tem muita influência, o caso do Léo Lins, muita gente que, cara, tá acabando com a vida do cara. É isso aí, Samir. E é isso. Então vamos tocar pro Lula. Então se tá ruim, pode piorar com a próxima notícia. Agora o Lula tá meio bravo. Brabo? Brabo. Por quê? Ele foi lá, o presidente foi lá na Bahia, tava tendo uma feira. Deixa só o TP. Alô, boa noite. Alô, TP. Tamo aqui, TP. Alô, aí. TP. Alô, papai. Alô, mamãe. Ó, alô, mais Riquel, uma vez, hein? O presidente criticou o agronegócio. O Barba disse que o agronegócio não teria o tamanho que tem sem dinheiro do Estado. Isso foi lá na Bahia, na Farm Show, em Luiz Eduardo Magalhães. Ele defendeu as políticas do PT para o setor em comparação com o que era adotado pelo então presidente Bolsonaro. Lulinha
ainda disse ter telefonado ao presidente chinês, o Xi Jinping, para destravar a carne brasileira. Ele é meio odiado. Vai dar picanha pro chinês ele agora. Ele é odiado, lógico, pelo agro e fica falando um negócio desse, como ter ajudado. Parece que ele está em outro mundo, porque o pessoal do agro odeia ele em sua maioria. A gente tem a fala aí do Lulinha. Pelo amor. Estamos com 70 mil toneladas de carne parada dentro de contêiner nos portos da China, porque foi mandada equivocada. Foi mandada para lá fora de data. Errado ou não, nós temos um mar aí, o Oceano Atlântico, cheio de contêiner brasileiro com carne. Eu precisei pegar o telefone, ligar para o presidente Xi Jinping. Eu não quero saber se o cara que tem o contêiner botou no Lula ou não botou no Lula. Certo, ele estava vendo futebol chinês, quando saiu o gol, ele... O Xi Jinping falou, você viu o gol, aproveitou disso, ele chupa. Não, é engraçado que o cara mete o pau no agro, como você falou, e o agro aí é malvadão. De todos. E agora quer liberar a picanha pra China. E fora o tanto que ele foi vaiado lá também. Ele quer fingir que foi um grande aliado, que tá sendo um grande aliado do agro, e não é isso que a gente vê. Aliás, o agro, 21% no último PIB, a gente falou na semana passada, de crescimento, maior crescimento desde de 1996, e o que tem ajudado muito a economia brasileira. Então, devia rever a postura. E esta narrativa que ele usa é o que ferra também o agro, né? O agro malvadão, o agro lá do Macron lá. Na Europa não, é tudo bem. Ele não gosta do agro profissional. Ele gosta... O que é uma tolice, porque o agro profissional que tem escala, que tem produtividade, isso. Não tô falando para eliminar o outro, mas você não pode ir contra o agro. Agora o Lira, como o Morgado falou, tá livre, leve e solto. É isso. O STF decidiu por unanimidade. Todo mundo rejeitou a denúncia contra o presidente da Câmara, o Arthur Lira, por corrupção passiva. Eles decidiram aceitar o recurso apresentado pela defesa e determinaram o arquivamento do caso após mudança de posicionamento da Procuradoria-Geral da República. Um ponto interessante foi a nova manifestação da PGR, que voltou atrás e se manifestou pela rejeição. Ou seja... Deram um blefe. Parece que tudo indica, né, que assim, você tá atrapalhando o governo. Ele te dá então, um acelerão. Eu te dou um acelerão para você ir para trás. Aí você vai para trás. Não tô falando que ele... concordar, beleza, né? Eu não tô falando que ele é culpado ou que ele é inocente. O que mostra é que eles são muito discricionários para ver quem investigam e como. Sim. Então, a regra vale para uns e não vale para outros. Mais uma vez, para mostrar como funciona o sistema. E se você, meu amigo, que tá querendo levantar as asinhas aí contra a turma, já sabe o que vai acontecer. Se tiver rabo preso, vão te investigar. E se você fizer um acordo maravilhoso, eles param. Pronto, é isso. Maravilhoso isso aí. Aí o Lira falou, deu uma passadinha de pano pro Lula e falou bem do Dino. Bom, já conhecemos. Já mudou o jogo. Você vê que o Pavivi já vem. Pavinato vai falar, ele sabe. Vamos perguntar pro Pavivi. Sabe, o porão agora, da política. Essa foi muito bem pescada por você, essa notícia. Tem imagens interessantes. Que o bicho está pegando na guerra. A destruição de uma represa gerou o caos e ameaça a usina nuclear na Ucrânia. Agora, tanto Kiev e Moscou se acusam pela explosão. Um acusa o outro. Essa explosão em Kherson e provocou uma inundação. Está tudo assim sob água. Assim, tá um negócio... tá um negócio assim impressionante. Pra quem tá no rádio, é mais a cidade inteira tomada por água. Água em tudo que é canto. Parece São Paulo. Ó lá, tá mostrando aí, acho que é um posto de gasolina. Enfim, virou Veneza. Tipo Veneza, só que sem a estrutura de Veneza. Então, caraca, preocupante. Aí você pega um país que já tá sofrendo guerra há mais de um ano, ainda vem com essa e um fala que é outro. Caramba. Olha a imagem aérea. Que impressionante. Parece que você tá num lago mesmo. Parece Viena. Parece um filme isso aí. O professor Olavo, que gosta de geopolítica. Eu lavo meu baralho. A China, ela tá fazendo bons acordos com a Ásia agora por causa dessa guerra, enquanto os caras estão distraídos, né? O Xi Jinping tá indo lá pra Ásia pra dominar o bagulho inteiro. O Lula quer falar com o Xi Jinping. O Xi Jinping é o seguinte, meu filho. O Xi Jinping quer fazer a Rota da Seda. Eu já disse isso desde 1947, tá certo? Agora o negócio é o seguinte: como é que você faz negócio com o Xi Jinping, porra? O Lula, olha só, e a gente avisou isso na eleição, tá certo? O Lula, ele tá se cercando dos melhores. É Maduro, é Xi Jinping, daqui a pouco vem o da Nicarágua. Então é isso,
meu filho. Boa, isso é o professor. Foro de São Paulo Internacional. Agora o Xi Jinping, ele tá aliado com a Rússia, que é o Putin, que também tá no poder há mais de 20 anos. Bela análise. E agora o que você faz, meu filho? Você é a joelheira essa. Boa, professor, podemos fazer um break para a nossa rede de rádios querida do nosso Brasil, da Jovem Pan? Então a gente vai fazer um break, daqui a pouco a gente volta aqui. Daqui a pouco tem o Thiago Pavinato. Opa. Daqui a pouco o Siqueirinha vai dar uma aula de economia. Também vamos saber sobre a Prefeitura de São Paulo. Certo. E a resenha continua depois do intervalo. Daqui a pouco a gente está de volta aqui na Jovem Pan. Oba! Uou! Uou! Sami, e aí? Uou. Você continua aqui, graças a Deus. Continua até... Quando você me liberar, eu já parti pra praia. Vamos falar. E essa história do Príncipe Harry? O que aconteceu? Uma pelão. Fofoca. A fofoca. O Alba que passou essa cê daí. Você tem a fofoca, você tem o tutubarão e a babaleia. O que foi, Alba, essa história aí? Parece que ele quer o divórcio, mas aí ele já se arrependeu, né? Jogou a tradição toda no lixo e o que os boatos querem dizer é que ele quer o divórcio da menina, da bebida. Só que ele já renunciou a tudo. Todos os louros da família real e agora não sei se dá atrás. Não sei. E dá pra reaver? É. E meio a isso, ele tá movendo uma ação contra os tabloides. Então ele tá indo contra os jornais Daily Mirror, o Sunday Mirror e o Sunday People. Ele alega que os jornalistas coletaram de 91 a 2011 informações privadas por meios ilegais, né? Grampos telefônicos. E essas fofocas, segundo o Príncipe, provocaram danos psicológicos, o que provocou uma depressão. Tá. Lembrando que ele já tinha culpado a imprensa pela morte de sua mãe, a Diana, em 97, quando ela sofreu um acidente de carro, justamente ao tentar se esquivar de paparazzis. Então, quer dizer... Você lembra da Amy Winehouse? Ele não vive um bom momento. Você lembra da Amy Winehouse? Você lembra como os paparazzi, eles seguiam? Os paparazzi. Sim. Mas ela também era... Então, os tabroides, eles tinham as informações lá da família real. Então, eles sempre tinham o furo que você tanto gosta. E esse é o questionamento até onde que pode... Qual o limite do furo? Qual o limite do furo? Tem que ter um limite do furo. Você pode dar o furo ou não pode? Né? Tem um furo que você não pode aprofundar muito. E foi isso que aconteceu. Agora, mas esse cara é meio xarope. Peta, né? Também, né? Não precisa de muito pra deixar ali xarope. Né? Acabou mas aí tem que a justiça ver. Mas enfim, ele não vive um bom momento. Essa vai pra você que anda sem cadeirinha de bicicleta. Ah, ó, atenção, então. Você pode ir pro xilindró. Cadeirinha de bicicleta? Olha lá. A cadeirinha não tem nada a ver com a bicicleta, eu só peguei o gancho, você não anda com a sua filha de capacete. Ela, cadeirinha, você já sabe que é polêmica, não queria tirar, olha lá. Lá. Agora... até teve a lei que ia ser extinta. Porque assim, tá, você pega o seu filho, beleza, na cadeirinha. E se você estiver num táxi, então teria que ser obrigado. Todo táxi, todo Uber a ter cadeirinha. Mas o que acontece? Agora, a responsabilidade na falta de cadeirinha vai ser do motorista. E estão falando que pode até... tem um projeto de lei podendo até ir pra cadeia. Isso é um crime andar. Você pode ser preso. Você pode ser responsabilizado com pena de prisão se você circular com seu filho ou com sua filha sem a cadeirinha. Disso aí eu não sei como fica táxi, como não fica Uber. É meio estranha essa lei. Muito. Né? Ah, porque assim, a cadeirinha você leva. O filho é teu ou o filho? Mas vai ficar carregando cadeirinha. Aí você pega e encaixa a cadeirinha no carro. A cadeirinha não vem de fábrica. Você não tem filho, devia ficar quieto. Que isso? É lá miséria. Né? Nem pai é. Cuida, louco! Se a gente conhece a hora que passou nesse programa, eu vou te dizer quem precisa ficar quieto. Mas tudo bem, vamos ver. Eu tô vendo se eles me liberam logo. Mas não. Quem vai praia? É que é pesada a cadeirinha. Sammy vai falando. Pra rave com a minha. Eu vou. Sammy vai pra ter rave, Sammy? Não, eu vou ficar. Se der tudo certo, eu fico. Tomorrow Body. Tomorrow Body. Duas cabras e um bode. Deixa eu falar uma coisa. Tem essa notícia que você vai colocar 9, mas a gente pode pular pra 10. Ah, pula então. Então vai pra 10. Essa é meio 10. Pra baixo. Essa é em homenagem. Pra encerrar a resenha com uma notícia de caras loucos. Você tava lá. Sabe que a bebida transforma. Olha o que os caras fizeram. Olha o que esse cara fez, mano. O cara tava bebum. Certo. E aí ele viu um carro lá dos agentes de trânsito. Certo. Aí falou: por que, que eu não dou uma voltinha? Vou dar um pião. E saiu tranquilo. Vai lá, Datenão. Vai lá. Precisa do Datenão. Aí, velho. Mais uma vez aí.
O big, ó, é o cachaceiro. O meu carro viu a porta aberta, a chave no contato, falou, vou dar um pião, velho. E olha aí o que ele faz aí, ó. É lá no Belém, cara. Foi embora com a viatura dos isso, caras, velho. O cara roubou o carro bêbado, velho. E olha essa placa de Squimpe. Me ajuda aí, ó. Boa, estamos de volta. Obrigado, Datenão. Estamos de volta aqui no programa Pânico. A gente estava com a resenha, mas chegou o momento que a gente fala sobre economia. Aí sim, aí eu dou valor. Ele bate o escanteio e cabeceia, que é o Samidana. Para pro gol contra. Exatamente. Às vezes faz gol contra. O rei da cabra. Vamos com o rei das cabras? Ah, vamos. O mestre das finanças? Cabra! Que bonitinho, tá de novo. Você sabe que a engenharia é culpada por muitos problemas no mundo. É. Inclusive aqui. A engenharia, é verdade. Engenharia. Sempre tem que mas chamar. Mas ontem teve um problema operacional no aeroporto de Salvador, tanto em pousos quanto decolagens. 45 voos foram cancelados. O que, que aconteceu? Choveu, aí a luz da pista não funcionou. Imagine, 40, se eu não me engano, um voo atrasou e 44 foram cancelados. Um transtorno porque a engenharia não resolveu. É, obviamente, imagina quantas pessoas, quanto dinheiro deveria ter o plano A, B, C, D, mas não tem. E aí as pessoas, claro, vão ter transtorno, vão pedir ressarcimento, mas é, você não viaja em paz, né? Lógico. É, então a engenharia falhou. Falhou. Olha que loucura. Isso aqui é em... Onde é esse aeroporto? Esse é em Salvador. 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 É, o Lula tava lá em tava na fila. Não sei se ele tava... Tava organizando a fila. O jato dele, eu acho que não teve problema, mas aí você vê o que acontece. Agora tem a reforma tributária. Todo mundo quer saber o que vai rolar. A reforma tributária está sendo discutida. Estão falando que vai ser votada já em julho. Já em julho vão votar. E aí as pessoas começam a levantar, porque aí você tem duas coisas na reforma. Você tem a forma do jogo, que são as regras. A nossa regra é péssima. A gente cobra imposto na origem, no destino. Cada produto tem uma liga. É uma zona. Certo. E a outra coisa é a alíquota, quanto você paga. A gente é ruim nos dois. Tá bom. Tem muito espaço para melhor. Só que o Brasil, ele cobra muito imposto. Imposto, eu vou ter que colar daqui, porque como eu tive que pegar... Não, mas são cálculos difíceis. Não é que é cálculo, é que é o número. Eu não quero pegar o número errado. Isso é importante, né? Principalmente quem está no Brasil inteiro. Se você errar o número, não vai ser legal. Não costuma ser muito bom. Só para te dar um toque. Aqui a internet, você não pode chutar, né? Liga o Wi-Fi aí, por favor. O cara, Sami, faltou um leve preparo nessa parte. Não, puta na miséria. Eu sei, porque você está fazendo a resenha junto com o Giro. O que acontece? Imagina se o professor não sabe dar o enunciado. Não, é porque eu não vou chutar o número dali. Então, carga tributária sobre bens e serviços no Brasil é de 13,5. Tá. A média da OCDE é 10,8. Tá bom. Na lista que eles colocam, a gente só perde para Hungria, Grécia, Dinamarca, Finlândia, Latvia, que eu nem sei onde fica, e Estônia. O resto, todos os países têm uma carga menor do que a brasileira. Por exemplo, na Suíça é 5. Na Espanha é 8. Então a gente é campeão. A gente pode falar, a gente é campeão. Ranking ruim, a gente sempre está na campeão cabeça. De carga tributária. É, então nesse caso é carga tributária sobre serviços, né? Sobre o produto, né? Carga sobre bens e serviços. E que a gente gosta de pagar imposto. A carga tributária total é muito maior, mas a gente pode falar com o Léo. Boa. Agora, você sabe que... Putz, esse caso aí... Tem o rei. O rei das criptos. Tô ligado. Ele foi acusado de criar a rede de trapaças. O que que é? É o cara da Binance. Tô ligado, ele que é uma corretora chinês, conhecida. Ele, né? Era o chinês. Ele é uma corretora digital. A maior corretora digital, certo. Chinesa. Ele foi, mora nos Estados Unidos. Ele saiu em 89 para os Estados Unidos, ele e mamãe dele. Tá. Ele e a mamãe dele foram para lá. Aí, ele até chegou a tentar comprar a FX, aquela corretora que deu o BO. O Bizil. Ele é da Binance. E aí ele acabou não comprando. Só que aí ele está sendo acusado de trapacear os clientes. De usar dinheiro de quem? Para mentir para cliente. Falar, olha, eu comprei a tanto, comprei a tanto. Então ele está sendo investigado. Tá. Qual que é o problema? Quando a outra corretora ruiu, que foi aquele Sam Fried... Doidão, cara com cara doidão, de xarope. Tem documentário sobre ele. As criptos caíram muito. Não que o problema é da cripto, mas porque tinha um cara grande fazendo sacanagens com cripto. Então é a mesma coisa
com ele. E a última notícia de hoje... Última? É porque foi tão longa a resenha que eu dei aquele... Boa. É o IPCA. Ele saiu agora 0,23% em maio. E ele foi puxado por planos de saúde e ficou muito abaixo das expectativas, que era de 0,32%. O IPCA é uma boa notícia. Mostra a inflação mais baixa, mostra que o Banco Central tem conseguido o efeito, que é baixar a inflação, e pode dar fôlego para quedas nas taxas de juros. Mas você quiser conversar de outras coisas. Não, eu gostei que você trouxe aqui realmente pautas da economia. Olha quem tá aí, Emilindo. Emilindo está aqui. Nosso querido Andrade. Obrigado. Opa. Essa foi o Foca na Economia? Essa foi um Foquinha, porque foi. Hoje tem o Siqueirinho, então... Boa. Notícias terríveis, mas a gente tem boas notícias aqui para falar do melhor e mais tecnológico tratamento capilar do Brasil. Vocês já sabem que é o Hervic. Por isso nós temos a presença ilustre. Olha quem tá aqui. Hervilito Júnior. É isso aí, meus amigos. Vamos falar desse produto que é o melhor que tá aí no mercado para você que tá procurando uma solução capilar. Como todo mundo sabe, a gente tem aqui o Hervic. Muitos dos dias aqui a gente mostra os antes e depois, inclusive mostra o meu antes e depois, porque eu fui um dos caras aqui na barba, que foi sensacional, da rádio, né? Que fez o tratamento, continuo fazendo o tratamento do Hervic, aplicando todos os dias o produto na minha barba, que é onde eu tinha as falhas ali. É impressionante, cara, eu conheço o Emilito desde bebê, ele tinha nada de barba, você tinha aquela barba de festa junina, que ficava só o bigodinho assim. Exato. Triste. Olha a barba do Emilito, cara. A barba tá bonita, cara. Realmente ficou sensacional. E ó, Zuzu, o que você achou também do antes e depois do Eric, que tá sensacional? Sim. Do Gueré é uma sucesso. Coisa de louco. Olha. O antes e depois do Gueré comprova ainda mais, sabe o quê, Zuzu? O quê? Que o Hervic, eu acho que ele pode ser considerado, eu acho que ele é considerado sim hoje o melhor tratamento capilar que tem no mundo. Por quê? Quando a gente fala mundo, a gente engloba os 70 países onde já chegaram a ser vendidos o Hervic. Caraca. Entendeu? 70 países. 70 países já adquiriram o tratamento do Hervic graças à nossa audiência do streaming dos aplicativos, do YouTube, já chegou a ser vendido para mais de 70 países. Por que não funciona, Zuzu? É porque funciona, gente. É porque o produto tem tecnologia, lógico, não só para fazer o seu cabelo parar de cair, como para fazer o seu cabelo voltar a crescer. Já adianto aqui, Zuzu, antes da gente comentar esse antes e depois, que tá sensacional, você de casa ligar 0800 020 1726. Esse é o telefone de qualquer lugar do Brasil. A ligação é gratuita. 0800 020 1726. Viu que tá ficando calvo, careca, que tá perdendo o cabelo, boa, como é o caso de muitos homens, né, Zuzu? Você pode ver. Olha que impressionante o antes e o depois. A gente gosta de mostrar aqui porque dá muito resultado. Obviamente a pessoa fica na dúvida, fala, funciona, mas funciona pra cacete. Porque Zuzu, a gente encontra a turma na Dirce, os nossos amigos, o Emilinho aqui tá com a barba enorme, o Gueré, e vem gente do Brasil inteiro. Paulo Matias. Um leão. Não, mas quando a gente tá almoçando na Dirce, vem a galera mostrar o resultado, né? E também tem uma coisa desagradável que muita gente pede o Hervic pra gente, mas é pelo telefone. É o 0800 020 1726, que daqui a pouco tem sempre uma promoção espetacular, e já vi que tem a Alexa, mas vamos falar por que que ele funciona. Ó, Zuzu, a gente vem aqui sempre pra quê? Pra convencer o pessoal que tá em casa a adquirir o produto que a gente quer vender, o nosso produto. Lógico, certo? Sou honesto. Só que assim, quando você desconfia de alguma coisa, dificilmente você vai comprar. Muito difícil. Só que olha a quantia de antes e depois que a gente traz aqui. Olha os dados. A gente tem o laudo de eficácia. Esse produto ele tem tanta tecnologia que o laudo de eficácia dele tá no frasco, gente. 100% das pessoas, todo mundo que usou o Hervic, sentiu redução da queda. 63% nascimento de novos fios. Foi o caso do Gueré, gente. Nasceu o cabelo no Gueré, onde tava uma clareira. Isso é uma coisa que é uma satisfação quando você... O Gueré é um cara muito sincero. Ele é muito honesto, Carvalhosa. Ele tem esse jeito, você é um total cara muito sincero. Isso. Como que você, quanto sincero tempo demorou pra dar resultado pra você? Cara, uma semana mais ou menos já parou de cair cabelo. Depois, mais ou menos 15 dias, já tava sentindo que já tava crescendo ali, já tava engrossando o fio. Fortalecendo. E depois, bicho, só alegria, velho. Preencheu o buraco. Ó, preencheu, tipo, a entradona aqui, o buracão aqui. Sabe o que é legal? O antes e depois que eles colocaram na tela do Gueré ali, comprova isso. Cadê o antes e depois do Gueré? Gente, que é o seguinte, ele engrossa o fio.
ele dá volume. Então, sim, aonde tá aquele famoso corte piscina, que sabe, que tá cheio, mas dá pra ver o fundo, o couro cabeludo ali, começa a acontecer o quê? Começa a preencher, começa a desaparecer. Olha o couro isso, cabeludo. Cara. Olha, não, olha que ele era careca do Gueré. Total. Usando, olha essa o câmera do drone aqui. Isso, ó, tudo é tecnologia, gente. Isso tudo é estudo. Foi investido milhões aí em estudos pra chegar nesse resultado, pra chegar num produto gente, que realmente olá, funciona, e né? E a gente quer, Otávio, ajudar aí você, cara, que tá na mesma situação que o Gueré estava. Olha só, ele já tava. Olha a diferença. Quem tá acompanhando por vídeo. É, ele tava com essa coroa já quase aberta, já. Mas assim, se você olhar no fundo ali do negócio, ainda tem uma penugem. Parecia a bundinha de macaco. Que é onde o produto age. E você sabe que a reportagem ontem da Folha falando que a dor de cabeça e a queda de cabelo estão entre as duas principais sequelas da Covid. Imagina, teve muito pós-Covid, cara. Tem estudos recentes que acabou a Covid, né? Que 70% das pessoas que contraíram Covid sofreram com queda capilar. Queda capilar. E assim, a gente fala bastante aqui dos homens que estão ficando calvos e carecas, mas assim, Covid pegou todo mundo. 70% das pessoas, tanto homens quanto mulheres, sofreram com queda capilar. E a mulher, ela sofre muito mais, às vezes, com alopecia. É verdade. Né? Perde cabelo por questão hormonal, tem vários fatores. Então faz assim, ó. Liga lá na nossa central, 0800 020 1726. O telefone é esse, 0800 020 1726. Você que tá sofrendo com queda de cabelo, você mulher, a mulher também que quiser usar o Hervic, nós temos a linha feminina que é sensacional, que é incrível, que é pura tecnologia também, que controla a oleosidade, serve aí como protetor térmico também. Você homem que tá ficando calvo, careca, ou que já tá calvo, careca, experimenta o Hervic, gente. Ele tem tecnologia não só pra acabar com a sua queda, como pra fazer o seu cabelo crescer. Então acredita, liga na nossa central 0800 020 1726. Costumo falar que é o telefone da autoestima. Muito porque legal. A pessoa quando recupera o cabelo, Zuzu, você falou tudo. Olha a cara de Emilinho aqui, esse homem viu? Confiante, esse não, homem barbudo. Que tinha vontade de deixar a barba crescer e não deixava porque realmente a barba era falha. Isso acontece com muita gente. Muitos homens aí querem ter barba preenchida, não deixa a barba crescer porque fica tem que tipo... aplicar o produto, a gente sempre tem que ter fala, disciplina. Eu sempre lembro, vou aplicar importante. Todos os dias o produto, pelo menos duas vezes, pra você garantir aí que o resultado vai ser eficaz. Bom. Mas aproveita e já liga no 0800 020 1726. Eu vou repetir pra você que tá aí no rádio, pra você que tá ouvindo a gente, 0800 020 1726, garante, porque a chance é boa. Única e o tempo urge. Já que você veio aqui, Emilinho, eu acredito que vocês vão fazer uma belíssima promoção. Você acha que eu venho vem capricha. É. Tonto, não vem no feriado para falar de uma coisa que não é tão sensacional. Né? A gente vai dar uma promoção, Zuckerman. Que diga assim, lá. É a promoção, e o Otávio tá aqui pra confirmar, é a promoção com o menor preço já anunciado nesta rádio, tá certo? Mas é só no telefone no 0800 020 1726, menor valor anunciado. Desconto lá de 2021, Zuzu. Lembra quando a gente começou aqui na rádio há primeira dois anos vez. Atrás? A primeira vez que a gente chegou aqui, quando você quer apresentar um produto pra alguém, você faz um desconto bacana pra quê? Pra que aquela pessoa compre de novo, certo? Certo. Pra conquistar o público. O que, que a gente tá fazendo? A gente tá voltando em 2021, quando a gente chegou aqui na emissora, e tá dando desconto de lançamento, menor valor já anunciado, pra quem ligar agora, e antigamente não tinha nem brinde, tá, gente? Era só o desconto sem... Não, calma aí, bicho, os caras vão dar uma Alexa, não tá, né? Hoje a gente vai dar uma Alexa. Hoje é o menor mas é valor o último anunciado. Dia. É o último dia pra também. Você garantir a Alexa aí, pode dar Dia dos Namorados, aproveita esse brinde aí que a gente dá, só que a gente tá oferecendo aqui o melhor tratamento capilar boa. Do mundo, como disse o Otávio, 0800 020 1726, menor valor anunciado, uma Alexa mais uma Alexa de presente aqui do carinho sensacional. A empresa tem com os nossos exato. Ouvintes aqui. Pra quem levar o tratamento de um ano, hein, gente? Então boa, liga na nossa central 0800 020 1726. Uma salva de palmas pra essa dupla aqui, ó, que chegou chegando aqui, ó. Isso aí, obrigado, sensacional. 0800 020 1726. Nós agora vamos pra rua com ele. Sim. O nosso herói do Brasil. Cadê o Fufis, que tem até fã clube agora? Tem. As Fufuzetes. Fuzil, o herói do Brasil. Boa tarde, Fufis. Um pouquinho de Phil Collins. E é o repórter mudo. Esse é o repórter mudo, aonde ele faz Carlos uma Caramudo. Carlos Caramudo. A gente tem um link. Boa. Que tem um fuzil. Coloca o fuzil lá, que é legal quando ele também não fala, porque às vezes ele grita um pouquinho. Eu tô ouvindo ele daqui. Fuzil, você pode falar bem alto que a gente vai te escutar. Entrevista aqui que a gente vai narrar a entrevista aqui. Vai lá, coloca lá. Ele está no bar do Portuga. Vai pela esquerda. Lembrando que nós temos esta promoção que é fuzil, a senha. Fuzil, boquinha de chibiu. Certo. Certo? Quem chegar lá,
o Fuzil vai escolher uma pessoa para ele dar um tanque de gasolina para um motoqueiro ou certo. Uma motoqueira. Certo? Ou um motoqueire. Ou motoqueires. É. Isso. Certo? Olha lá, está na lanchonete na perto da Pamplona. Uma pinha. Daí daqui a pouco você pode aparecer aqui no programa Pânico se você falar a senha. O Fuzil tá lá. Vamos ver o Fuzil avulso. Se voltou o áudio. Né? Cadê o Fuzil? Mostra o Fuzil sem áudio. Esse é o repórter mudo. É o Carlos Caramudo. Cadê ele? Não temos o Fuzil? Não tem imagem nem som. O cara é esforçado. Ele sai pra fazer uma reportagem. Sim. É. Sacanagem. Tem um link. Sim. Ele tava animadíssimo. Tava. No Bar do Portuga, que é um lugar que a gente adora. E de repente o link aí não acontece. Aí engenharia e fala, mas não, você sabe o que é isso, né? Vai trabalhar hoje. O que, que é isso? Você sabe o que é isso, né, Zuzu? Você tava falando que é o camisa 10, já querem derrubar o querem cara. Querem derrubar o Fuzil. Querem derrubar o sucesso do programa. Tem que ligar também o microfone do Pavivi, que tá aqui. Cadê, Dedê? Eu também. É o revolta dos microfones. Tem que ligar o microfone revolta do Pavinato. É, revolta dos micros. Cadê? Mas não tem? Não temos? Infelizmente. Isso Delari aqui. Tá filma o Delari ali, ó. Delari Production. Delari resolve. Delari resolve. Delari olhando pro infinito. Qualquer é BO, você fale com o Delari. Delari olhando pro nada e pensando em tudo. Desde... Bom, é o equipamento da Tupi, velho. Daqui a pouco a gente difícil, coloca. É difícil fazer. É difícil. Senhoras e senhores, uma salva de palmas para Thiago Pavinato. Pavinato! Pavivi, pra vovó e pra família inteira brasileira. Pra toda a família brasileira. Sem meia hoje. Ô, Pavinatão, você tá muito chique, elegante. Obrigado. Muito eu sempre obrigado. Acho que você que tem. Parece um gerente da Zara, sabe? É. Que é aquele cara que te atende mas com não, categoria. Isso aqui que não dá pra comprar na Zara. Não, não isso tem. É o que é verdade. No, mas pode viajar. Ser na Zara da Europa. Não, também não. Também não? No ou na Zara. A Janja consegue comprar? A Janja que trouxe. Pô, você é Dolce & Gabbana, a Janja não consegue comprar, quem que consegue? É na loja da Janja. Aliás, o Brasil tá em. A economia do Brasil tá um maior perigo que ela já enfrentou. Aí, ó. Com essa viagem que ele vai fazer para Paris, pro Vaticano e para Paris, com a Janja, vocês sabem que o Palácio Presidencial em Paris fica na rua do Rue du Faubourg Saint-Honoré. Esta rua, querido, ficam as marcas mais caras. Chanel. Imagina a dona Janja com cartão corporativo ali. Ele vai voar. É. Exatamente. Olha o perigo para a economia. O Lula vai se encontrar com o Macron, né? E depois vai. E é com o Papa, mas agora não, o Papa. Acho que no Papa. Ah, é, o Papa, Papa foi tá, o Papa. O Papa deu Miguel. O Papa, tá, no... o Papa meteu atestado. O Papa ele... meteu um atestado. É deixa verdade. Eu falar uma coisa: deu você Leonardo. Tem muita influência na política e eu sei que você tem seus contatos. E tá me parecendo uma série clássica, o House of Cards. Eu queria que você destrinchasse pra gente. Um House of Cards bem vagabundo. Bem vagabundo. Você tá vendo o que tá acontecendo? Vamos começar primeiro com o Dallagnol. Que o Dallagnol foi abandonado, né? E depois o Lira. E o Dallagnol? Abandonada por você. Abandonada por você. A Fafá de Belém vai cantar a trilha dele. Dallagnol. O que aconteceu ontem na Câmara, né? A Câmara caçou o deputado. A Câmara não fez nada. O que acontece? Exato. Quando tem um ato de mesa, o que é ato de mesa? Tem um monte de norma para regular o funcionamento da Câmara dos Deputados. Acho certo. Que é a Câmara 5, deve ser a 5. E um desses atos é o ato de mesa número 37 de 2009. Esse ato de mesa, ele regula o funcionamento da casa nos casos dos deputados que são condenados por quebra de decoro e que têm o seu mandato cassado nas hipóteses do artigo 55, incisos 4 e 5 da Constituição. Tá. É isso, para isso que serve esse ato de mesa. Perfeito. O que aconteceu com o Dallagnol? Ele teve o mandato cassado. Então, para que isso se processe na Câmara, se aplica o ato de mesa 37 de 2009. Esse ato de mesa, ele diz o seguinte: nos casos da cassação que se dão na forma do artigo 55, inciso 4 da Constituição, a corregedoria ela pode analisar, ela pode debater se essa cassação ela é viável ou não, se ele perde o mandato ou não. Mas nos casos do artigo 5, do inciso 5 do artigo 55 da Constituição, esse ato de mesa diz que a corregedoria cabe apenas homologar, apenas declarar. Tá. Ela não pode mudar o curso das coisas, ela não pode mudar a decisão do TSE. Então o que aconteceu com o Dallagnol foi isso. Foi isso. O ato de mesa, no caso dele, como ele perdeu o mandato com base numa hipótese do inciso 5 do artigo 55 da Constituição, a mesa não podia fazer nada. Tá Mas, uma vez que ele perdeu o mandato por conta de um desrespeito à lei,
Porque o que o TSE fez, ele desrespeitou os princípios gerais de direito, ele respeitou a jurisprudência, ele desrespeitou a doutrina do direito, ele desrespeitou a própria lei. Então, se o judiciário desrespeitou as próprias normas para cassar o mandato, por que é que a Câmara não poderia, com o ato de mesa 37, exatamente fazer ali uma interpretação maluca e salvar o mandato dele? Verdade. É, mas isso aí, a gente tá falando muito aqui, vai se estender, né? A sua percepção é que vai chegar no Moro, vai chegar em outros políticos também da direita. Não tem porquê, não teria porquê. Mas estão falando o quê? Quando a gente não tem direito, pode chegar em todo mundo, pode chegar até a mim, que eu não tenho mandato. Sim, mas a sua percepção, você acha que vai ou não chegar nessa turma? Inclusive, no mesmo caso do Bolsonaro, que agora 22 de junho também vai tentar tornar... Eu gosto de ter percepções lógicas. Tá. Pela lógica, uma vez que o direito é a lógica do que pode e o que não pode. Perfeito. Uma vez que a lógica foi derrubada, não havendo lógica, pode chegar, é claro. Exatamente. É claro. Pode fazer qualquer coisa. Exatamente. É agora, o Skyhook, no você caso viu do... a teoria do Skyhook? Skyhook, não. Se você acredita que tem um gancho no céu, você pode pendurar qualquer coisa. Então é muito usada na filosofia da ciência. Mas eu queria te perguntar o seguinte. Isso é bonito, hein? Tem o... É, filosofia da ciência. Vou pendurar minhas contas. Na Skyhook. No Skyhook. O Marinho, o Rogério Marinho, tá também com um BO. Tá. No caso dele, você acha que não, acho que não vai dar nada. O Rogério Marinho, é... Bom, ele foi cassado pelo Tribunal Regional Eleitoral. Então ele tem recurso ainda pro TSE. Tá. Aí vai depender da velocidade. Como ele é um grande nome da oposição, o Rogério Marinho tem um complicador. Por quê? Porque o Pacheco, que é o presidente do Senado, ele está pleiteando. O sonho dele é ser ministro do STF. Todo mundo sabe. Sim, e ele está contando. Ele está contando na intimidade dele que ele vai ser o próximo nomeado. O próximo nomeado vem daqui a 100 dias. Daqui a 100 dias, a Rosa Weber aposenta. Vira Rosa dos Ventos. Aí o Lula vai indicar um novo. Não sei quanto tempo ele vai demorar, mas daqui 100 dias o Lula vai poder indicar um novo nome e o Pacheco conta que é o dele. O que acontece? Vai ter que ter uma nova eleição para a presidência do Senado, talvez. É. Talvez, isso, não se sabe. O que eu falei, acabou a lógica, não tem mais lógica. Não se sabe se o vice-presidente vai ficar no lugar dele. Quem é o vice? Ou eu não sei quem é. Eu não lembro o nome desta pessoa. Ele tem feito tanto pelo Brasil. Muito ilustre. Ele tem feito tanto pelo Brasil. Né? Eu não sei nem se tem, pra falar a verdade. Porque a gente não vê nada. Presidente, o que o presidente faz? Não sei também. Enche o saco. Não faz o que deveria. É que a chance do Moro. Lutar pela vigência das leis, porque ele é chefe do Congresso. Perfeito. Né? Agora, se tiver uma nova eleição, talvez, o Marinho ele ganha uma projeção maior dentro do Senado. Então eu não sei como é que tá esse jogo. Pode ser que eles acelerem isso do TSE do Marinho, mas eu acho pouco provável. Já no caso do Bolsonaro, que é o maior absurdo. Isso é dia 22 de junho, né? 22. Né? O grande sarcasmo do ministro Alexandre Moraes marcou para o dia 22, né? Simbólico, né? Usando o número de campanha do Bolsonaro. E o Bolsonaro está sendo acusado do quê? De crime eleitoral. Que crime é esse? Abuso de poder político. Por quê? Porque ele fez uma reunião com embaixadores para falar coisas antidemocráticas quanto ao sistema eleitoral. Ponto. Tá. A acusação é essa desse processo. Mas tem um problema. Não existe crime de abuso de poder político no Código Eleitoral. Não tem. Não tá lá. Não tem. Não tem um parágrafo. E o princípio da democracia, no que se trata em direito que condena alguém, é um direito penal. Penal por quê? Porque ele aplica uma pena, uma condenação, se você cometeu aquilo que está descrito como um crime. Não existe crime sem lei anterior que defina alguma coisa como um crime. Então, se eu cometo um ato, se não tiver uma lei antes de eu cometer esse ato dizendo que esse ato é crime, não é crime. Se essa lei surge depois, também eu não cometi crime, porque só é crime se a lei é anterior ao meu ato. Tá. Então não há crime sem lei anterior que defina algo como crime, nem pode ninguém ser condenado sem que a condenação exista antes, junto com a lei que defina como crime esse ato. Então, abuso de poder político não é.
E o próprio TSE sabe que não é, porque alguns anos atrás o Fachin, ele encampou uma tese no TSE dizendo que alguns deputados da bancada evangélica deveriam ser cassados. Por quê? Porque eles foram eleitos com abuso de poder religioso, porque um grande bispo, um grande apóstolo, um grande nome, né, de pentecostal, não é pentecostal, quando ele pede, na verdade ele exige o voto e essa pessoa está eleita. E como é esta questão do político, né, polis, véio, é coisa da polis, político é coisa da polis. Polis, na democracia ateniense, era onde os atenienses viviam. A polis, naquela época, ela englobava tudo, a tua vida religiosa, você não podia ter outra vida religiosa a não ser a da polis, a particular, a pública, a econômica, tudo. Pô. Hoje, na democracia, a gente tem várias polis. Na minha vida, eu tenho a minha polis religiosa, sim, a minha polis de trabalho, perfeito, a minha polis pública, a minha polis privada. Então, o campo da polis religiosa hoje é um campo político, se a gente pensar no significado da palavra. Então, ele queria, o Fachin queria que deputados evangélicos eleitos com essa base de abuso de poder político, que é expresso no abuso de poder religioso, eles fossem cassados. O próprio Alexandre de Moraes derrubou essa tese na época. Certo. Porque não há na lei crime de abuso de poder político. Na época então derrubou e agora exatamente. Voltou. Então se ele for ser coeso com os próprios votos dele, ele não vai caçar. E tem uma outra coisa. Da semana passada para hoje, nesses últimos 7 dias, aconteceu muita coisa. Se o Bolsonaro quer ser... Estão tentando degolar o Bolsonaro com base no fato de que ele se reuniu com embaixadores para falar coisas antidemocráticas. Que pena merece o Lula? Pena de morte? Pelo amor de Deus, Pena de prisão perpétua? Porque ele encontrou o Maduro e falou tudo aquilo que a gente sabe. Olha, a gente vai abordar esses assuntos aqui. O Pavinato, ele é um professor, por isso que ele ensina também de uma forma didática. A gente vai fazer um break e daqui a pouco a gente está de volta aqui na programação da Rádio Jovem Pan. Boa. Diga lá, só pra dizer, é o veneziano Vital do Rego do MDB, que é o vice do Pacheco. Trouxe a informação. Obrigado, obrigado. E tem dois, não é um vice, grande, não, tem dois. Rego. Dois vices? Ah, então é. Diga lá, tem muitos vices. Então cai um pouco o risco do Marinho ser caçado. Você acha? Porque o perigo era ele se submergir, né? Como liderança. Ele teve 32 votos. E nessa questão do Dallagnol, você acredita que talvez pare por aí? Porque todo mundo tá com medo. Todo mundo fala assim, vai vir um por um. Vai chegar uma hora que vai ser o Nicolas, vai ser o Zambelli, o Moro. Você acha que isso daí foi um aviso? Falar, vocês ficam na miúda, vocês baixam a bolinha, porque... poderá ser o próximo. É assim, claro, como foi com o Léo Lins. O Léo Lins, pra servir de exemplo pros outros comediantes, ó, não é com tudo que se faz piada. O humor tem limite sim pra nós aqui. É claro, não foi fácil dos ministros do TSE aceitarem essa tese, que é uma tese que não é uma tese, na verdade. Pelo amor de Deus. É um claro, uma clara afronta à lei. Houve uma movimentação, houve até... como é que eu posso dizer? Houve um media training... né, da assessoria do ministro Benedito Gonçalves para os outros ministros, para que eles compreendessem a sutileza da tese para caçar o Deltan. Isso fontes confidenciais, mas assim, 100% confiáveis. 100% confiáveis. Então, isso já foi um sinal de demonstração. Olha, quando a gente quer... A gente derruba a lei. A gente faz um malabarismo agora, aqui. Pro Deltan voltar, só existe uma saída. Tem dois recursos ainda, né? Tem os embargos de declaração, que não vão dar em nada, que é o recurso que você faz depois da decisão. Fala assim, olha, a tua decisão aí tem contradição, por exemplo. Então, você corrige. É difícil, né? Os embargos de declaração que mudam o resultado de uma sentença, de uma decisão, são ínfimos. Não chega a 1%, né, de todas as decisões judiciais. Aí depois tem o recurso pro Supremo Tribunal Federal. Mas é que a verdade é a seguinte. Mas eu vou te falar uma coisa. Me diga. No Supremo, que você tá dando muita audiência. Nós temos 10 ministros hoje no Supremo. 10 ministros. 3 estão no TSE. Certo. Se a gente for pensar pela lei, esses 3 não poderiam votar. Exatamente. Então ficam 7. Tá. Exatamente. Destes 7, 3 estão propensos a reverter esta decisão. Será? Se mais um reverter, essa cassação pode cair no STF.
O problema é se esses três que votaram no TSE votarem lá. O que é um absurdo. É, não dá pra você cobrar um escanteio e cabecear. Não, exatamente. Vota duplo, né? Exatamente. Mas acabou a lógica, não tem lógica. Exatamente. Mas existe essa movimentação. Tem um, já tem um placar de três pró-Deltan no STF. Já. Que eu vou te falar, que é o Cássio Nunes Marques. O André... Que é o André Mendonça. O Fux. E tem mais um que ainda não é certo. Mas se ele tiver um placar de 4, a decisão dele se reverte. Agora, se não se reverter no STF, isso só se resolve pela lei. Aí o Congresso tem que aprovar uma alteração na, a, na letra Q do inciso 1º, do artigo 1º da lei eleitoral, para dizer que não se aplicam nessas hipóteses procedimentos administrativos como sindicâncias e reclamações disciplinares. Aí esta lei retroage e ele volta com o mandato dele. Olha só. Opa, caramba. Que... Ouviu aí? Aula, aula que ele aula dá o artigo, o número e a página, 26, só, falou. Só quero saber se o Dallagnol anotou. É, opa, Vivi, você acha que tem aquela frase, aquela famosa do escritor Martin Niemöller lá? Sim, sei. É, os socialistas foram buscar os católicos. Ele falava dos nazistas, né? Ontem levaram o meu vizinho católico, como era no católico. Você acredita que isso é similar... Aconteceu com a questão dos influenciadores. Começaram com os influenciadores, aí foram pros humoristas, aí foram pro político. Você acredita que teve essa, a mesma filosofia? Tudo isso que estão fazendo agora começou lá na tal das fake news? Sempre, isso vale ainda. Isso vale ainda. Isso, na verdade, começou na própria. Isso começou na Lava Jato. Na Lava Jato. Teve abuso na Lava Jato? Teve. Mas o que está sendo discutido do Deltan não é Lava Jato, é direito eleitoral. Tem que se separar as coisas. A gente não pode pegar o que ele fez na Lava Jato e levar para o campo eleitoral, porque no campo eleitoral se discute a eleição, não o que ele fez no passado. A Lava Jato, ela cometeu alguns abusos. Cometeu. E muita gente comemorou porque, afinal de contas, era o Lula que estava indo para a cadeia. Rapidamente, com licença, estamos de volta aqui na programação da Jovem Pan e o Pavinato está dando uma aula falando do Lula. Muito obrigado, que a única coisa que eu dou ultimamente é aula. É verdade? É verdade. Que, é verdade. A gente vai resolver esse problema com o Sami, que tem uma sauna que a gente adora. O Sami vai te indicar a sauna que ele vai. Eu ele, mas aí... Cabra show. Aí ele tava... Pargata, alguma era coisa. Era o ruivão da sauna. Ruivão da sauna. Eu ficava com o saco já. Mas continua, desculpa. Sauna Lebraic. Enfim, do que eu tava falando? Tá falando do Lula. Mesmo? Do Lula. O direito, assim, não importa quem tá certo ou quem tá errado. Não importa se você gosta ou não gosta da pessoa. O direito tem que prevalecer. Certo. Porque o juiz muda. Porque as partes mudam. O poder muda. Agora, o direito ele tem que ser sólido. Porque ele tem que ser o mesmo para todo mundo. Então, da mesma maneira, antes que eu criticava a prisão arbitrária, a título de prisão preventiva para obtenção de delação de gente para entregar o Lula, hoje a minha crítica é a mesma. E eu tenho a plena tranquilidade de falar que o que estão fazendo com o Mauro Cid é tortura. Porque não tem requisito para prender o Mauro Cid, mas ele tá preso para arrancar em delação contra o Bolsonaro. Sempre tenta achar uma pauta. Era o negócio lá da vacina, do negócio... O direito ele tem que estar acima da direita e da esquerda. Lógico. Porque se o direito não estiver acima de direita e de esquerda, a gente vai estar sempre nesta situação de merda e a gente vai estar falando, ah, eu não ligo porque ele é petista. Exatamente. Mas daqui a pouco... Eu, que sou de direita, vai vir e não vai ter ninguém para olhar por mim. Exato. E sempre tem um interesse por trás. O interesse, e como você falou do comediante, isso é muito interessante. Tem um escritor cubano, o nome dele é Reinaldo Arenas. Ele é gay e ele viveu o começo da revolução lá de Cuba. E ele falou que o que o comunismo dos Castro fizeram, uma das medidas mais chocantes foi... aniquilar o humor. Porque aniquilar o humor é essencial para você formar uma ditadura. O humor, até em Amos Oz, que é o maior escritor israelense da contemporaneidade, morreu há pouco tempo, ele proferiu uma palestra na Alemanha em 2006, se eu não me engano, ele chamava Como Curar um Fanático. Ele fala que o grande desafio do século XXI é a luta de todos nós contra qualquer tipo de fanático. Seja político, seja religioso, seja identitário,
tudo que é extremista nós devemos lutar contra. E é muito difícil nós vencermos democraticamente um extremista. E que isso só é possível fazer através do bom humor, porque nenhum fanático tem humor. Muito bom. Essa é a importância do humor. E é a base desse humor judaico aí que você está citando, que vem do stand-up também, de se sacanear. A gente não pode mais se sacanear, e inclusive sacanear os outros, pior ainda. Exato. É mais fácil você cometer um crime e falar uma verdade do que contar uma piada. Porque no caso do Léo Lins, a pena se agrava por ser piada. É mais fácil o advogado dele falar que o que ele estava falando no palco era sério do que falar que é piada. E era exatamente a função do bobo da corte que podia falar pro rei as verdades. E todo mundo dava risada. E agora, exatamente, se a gente falar pro rei, não, se fizer uma piada com o rei... A presidenta, né, que é o apelido que a primeira-dama ganhou lá em Brasília, é verdade. O Congresso a chama de presidenta. Presidenta. É. Ela chegou numa das viagens de Lula, foi para um ministro que foi levar um problema para resolver. Ela falou, não leve esses problemas pro presidente, não. Porque aqui não, eu não quero que ele fique estressado. Estressado. Então ela tá meio Rasputina. Ela não deixa chegar o B.O. pro Lula. É a Rasputina, ela faz o filtro. Aí é um perigo também. Tá procurando um quarto maior no avião também. Né? Isso é um estresse, imagina trocar o avião. Imagina que dificuldade que é, Sammy. Você tem um avião maior e você não achar um quarto. E quantos aviões você conhece? Imagina procurar. Agora, se a cama do palácio custou 45, quanto custará do avião? O Sammy sabe esse avião. Quanto custará do avião? Nossa, melhor ideia, mas deve ser uma cama, na turbulência ela deve ficar firme. Eu acho que deve ser uma beliche simples. Acho que é isso. Uma beliche? Opa, Vivi. E o Lira? E essa história do Lira, do vai e vem, tapa nas costas, uma hora é investigado, depois não é, depois faz um acordo, fala do Dino, depois dá uma passadinha. Foi só um acelerão. O que aconteceu com o Lira? O que aconteceu com o Lira? O que aconteceu com o Lira é que a lei foi observada. O pacote anticrime que foi aprovado em 2019, de anticrime não tem nada. Né? É que os títulos são bonitos das coisas que se fazem. Maravilhoso. O Lula põe isso. Título bonito. Democracia. Isso eles fazem muito bem. É lindo. Sim. PEC do fim do mundo. Nossa, você põe no papel, é uma maravilha. É. Mas você vai ler, porque ninguém lê. Só lê a manchete. Só a manchete e não lê a primeira parte. Aconteceu, virou manchete e acabou por aí. Deu prefácio, mas acabou por aí. Liberdade, o democracia. O pacote anticrime, ele é um pacote pró-criminoso, na verdade. Ele estabelece tanta rigidez, tanto prazo, tanto detalhe a ser observado no processo, desde a investigação até todo o processo penal e a fase do julgamento, que se um desses detalhes é rompido, o processo tem que ser anulado, a investigação tem que ser anulada. A pessoa não pode ser condenada. É por conta deste pacote anticrime de 2019 que a gente viu o André do Rap ser solto. Perfeito. E então pegaram, não foi o Marco Aurélio Melo que soltou, foi o Congresso que soltou. É uma puta história triste. Né? Devolveram o helicóptero do cara, que justo, também estava ajudando, né? Sim. Fazer. Mas o helicóptero do cara, justo. Tava no hospital. Não é, ele tava ajudando os outros a levarem cocaína, não era nem dele, era uma boa ação, né? Que ele tava fazendo. Justo. Bom, enfim, eu não sei o que aconteceu, mas não foi o Marco Aurélio Melo que soltou, foi o Congresso. O Congresso aprovou a lei. Então o que aconteceu com o Lira? Aplicaram o Código de Processo Penal, com base nas alterações que foram feitas pelo pacote anticrime, e não aconteceu nada com ele. Só que? Quando se trata de alguém que é ligado ao Jair Bolsonaro, aí a lei não existe. Então essa aplicação seletiva da lei é muito pior do que não existir lei. Aliás, uma ditadura que pune e que castiga todo mundo de maneira equânime, é muito mais justa do que isso que a gente tem aqui hoje. Porque não é democracia. Quando a gente não aplica o direito para todos, não há democracia. É pior, é muito pior do que uma ditadura que castiga todo mundo de forma igual. Ô Pavinato, você acha que depois que, se acontecer o Bolsonaro ser inelegível, você acha que eles estão esperando isso pro sistema começar a queimar o Lula ou não? Olha, é uma possibilidade. Mas aí nós temos um detalhe. Nós precisamos lembrar que o Augusto Aras, o famoso Onde Está o Wally, porque ninguém acha quando ele não quer. O Augusto Aras, ele vai sair da PGR, a Procuradoria-Geral da República.
É tão procuradoria que você tem que procurar o procurador. É, o procurador. Mas vamos lá. Você não acha? O, qual é o papo? O PGR. O PGR é um dos personagens, é a autoridade talvez a mais importante do país. Porque se ele não quiser, nenhum presidente, nenhum ministro do presidente, nenhum ministro do STF responde processo. Uhum. Ele engaveta. Sim. Então depende dele. Tudo que pode derrubar em sede do Poder Judiciário, porque o Congresso também pode com impeachment. Mas no judiciário, para levar para o STF, tem que passar pelo PGR. O PGR vai sair. Ele está tentando ficar. Já mostrou a lealdade dele, né, fazendo tudo isso que fez, certo, mudando entendimentos que ele tinha, uhum, para prejudicar a oposição ao Lula. Mas talvez venha aí o irmão do Flávio Dino para a PGR. Ah, é? Irmão o do brother. Flávio Dino, ele é Dino's candidatíssimo a PGR. É, sério? Não, mas aí, isso já é de praxe, né? Aí o PT você tá imagina, os amigos, a família. Você imagina o irmão do Flávio Dino no PGR. Quem que toca no Lula? Família Dinossauro. Exatamente. E a também tem, é claro, tem sempre um candidato, um candidato permanente fixo para qualquer cargo jurídico, que é o Bessias. O Bessias? O Bessias da ligação. Lula! O Bessias é advogado geral da União. Mais rápido agora que o Bessias. Pô, o Bessias. O Bessias, ele pode ir pra todo canto. Oh, da carta, quem não lembra o da Bessias carta? O Bessias pode ir pra todo canto. Logo, meus queridos, se mudar o Aras, porque o Aras é ainda meio molão. Tá. Né? Porque a subprocuradora-geral da República, ela é muito melhor que ele. Aliás, devia ser ela. Né, a Lindora Araújo, né? Ah, mas ela também tá. Não sei, mas ela é melhor que o Aras. Boa. Mas o Lula não vai respeitar a lista tríplice, ele vai escolher quem ele quiser. Então, se ele colocar um amigo, nenhum, nada vai chegar. Mas não é mais surpresa. E aí a pergunta é a seguinte: qual é a pergunta? Vou anotar a pergunta. Para responder a sua. Será que vão rifar o Bolsonaro, fritar o Bolsonaro, para depois fritarem o Lula? É. É, aí a resposta tá aí. Sim. Se o PGR for um amigão, como é que o judiciário vai fritar o Lula? Exato. Não tem vai. Como. Uhum. Aí é que eu quero ver se a gente tem direita no Brasil para peitar o PGR. Sensacional. E forçar o STF, provocar o STF a tomar uma decisão semelhante. Porque se o Bolsonaro ficar fritado por conta da fala antidemocrática com os embaixadores, o Lula tem que ser fritado pela recepção do Maduro. Vila, pelo amor de Deus, recebe o Maduro. E, pelo amor de Deus, deixa o bolsonarista falar. Aí só terminar uma coisa. Eu pergunto, mas será que alguém do Congresso vai fazer isso, já que o próprio Valdemar, o Voldemort, Voldemort da Costa Neto já falou, já falou assim, ah, tá certo mesmo, tem que... O Deltan ultrapassou a lei, o Moro, e ele tem que pagar. Teve excesso. O Bolsonaro tá na mesma situação que o Deltan. Como assim? Se o Valdemar da Costa Neto achou justo acontecer isso com o Deltan, a hora que acontecer com o Bolsonaro vai ser o mesmo. E você acha que ele tá querendo se desvencilhar dessa turma de Bolsonaro? É business. É o que parece. Eu tentei falar ontem aqui, mas a turma não deixou. Ô, louco, bicho, né? É o que parece, é o que parece. Até mesmo porque... Esse arrobo do Voldemort Costa Neto, né? Voldemort Costa Sim. Neto. Ele é Vavá. Não, foi ruim essa piada. Não, foi boa. Foi boa. Analogia boa. Esse arrobo dele de respeito à lei. Ah, não, tem que respeitar a lei. A lei é dura. Eu não quero que aconteça, mas é a lei. Há que se lembrar que ele não cumpriu um dia da condenação que ele recebeu em 2013, no julgamento do Mensalão, que ele recebeu 7 anos e pouco de prisão, não ficou preso um dia, ficou entre semiaberto e aberto domiciliar, em 2016 ele foi indultado pela Dilma. Sim. Por isso que o cara tá criticando. Esse aqui é apreço desse dele pela lei. Lei é quando ele fala que eu tenho apreço pela lei, pra mim é a mesma coisa quando o Lula fala que tem apreço pra pobre. Exato. Sim. Sim. Mas aí que é tá o ponto mesmo, que o Morgado da gente tava discutindo aqui, que essa história que tá, obviamente, é o que ele falou. Ele quer já ir pro centro lá, o Valdemar, porque, pô, ó, vamos lá. O Salles foi rifado. Salles saliu. Saliu. Sim. Já era.
Agora estão falando que vai vir o Nunes. E vai ser apoiado. O Nunes vai ser apoiado por eles. O Antônio Nunes! Certo? E talvez venha a Siqueirinha aí. Não vem. É, Siqueirinha, daqui a pouco é o nosso convidado. Nossa, calma, Siqueirinha, calma. Siqueirinha, calma. Vem aí. Calma. Que é Siqueirinha? Vamos lá, não vamos perder a linha de raciocínio. Nosso convidado próximo. A gente tá falando de uma história que o Valdemar, como o Morgado colocou, tá pulando pro centrinho, que é o mais moderado. É, sempre foi. Que é um moderadinho. O cacique do centrão. Que é o gostosinho. Né? Mais fácil de negociar, né? Mas que o Bolsonaro é o cara que coloca todo mundo, que elegeu um monte de gente e tá do lado do Valdemar. Qual que é? Mas na hora que caçar, se pegar ele e tirar, ele fala assim: ai, nunca. Eu tentei, mas não consegui. Você acha que ele vai pular do cavalo? Hoje ele já se fala assim: ah, não foi bem assim, né? O Valdemar Costa Neto, ele fez uma. Ah, veja bem. Ele já fez o veja bem. Mas assim, ele já fez um acordo com o Ricardo Nunes. Sim. E aí já. Mas é pra São Paulo. E isso é Boulos prefeito. Pra São Paulo. O que mais agora, me preocupou, bicho, foi a fala dele do Deltan. Não foi nem ele fazer o acordo com o Ricardo Nunes. Porque, na verdade, o Boulos é um candidato forte. É você vê, ele foi segundo turno aqui em São Paulo. Deputado mais votado. O Ricardo Nunes, num segundo turno, ele inspira menos paixões do que o Salles. Exatamente. Isso é um fato. Fato. Isso é um fato. Então, num segundo turno entre Boulos e Ricardo Nunes, eu acho que não vai acontecer esta reação do antibolsonarismo que aconteceu na eleição presidencial. É uma leitura do momento. É a leitura que eu faço deste momento. Sim. Tá aí a leitura que eu faço deste momento. Isso é o que aconteceria se fosse o mesmo caso. Eu acho o Salles muito melhor, mas pensando no jogo eleitoral. Que seria o mesmo caso se fosse no governo. O Tarcísio é um cara mais tranquilo, mais exatamente. Moderado. Se fosse o Bolsonaro, por exemplo, o Boulos poderia ter ganhado em São Paulo. No estado, eu não sei, porque o interior de São Paulo. Mas a capital, o interior preocupa. De São Paulo é de muito valor. A capital A capital preocupa, porque ela já elegeu Irundina. Ela já elegeu o Haddad. O Pita. E se o Pita não for. É a verdade. Exatamente. O melhor prefeito que São Paulo já teve. Exatamente. Então, a capital, ela é complicada. Sim. Então, a gente precisa de alguém com menos paixão pra estar num segundo turno com um louco feito o Guilherme Boulos. É, o Datenão, tá Datenão e o Datenão. O Datenão vai de vice, né? Eu queria de vice do Boulos, mas eu acho que ele vai preferir. Você acha que ele vai pegar a batatinha lá pra vice? Não? A batatinha é a maior rival do Boulos. Maior rival? É o pesadelo do Boulos. Porque tem a mesma ela linha. Que vai tirar o voto do Boulos. Não, mas ela vai ser vice dele, não vai? Não vai ser. Não vai ser vice, duvido. Não vai. É tipo Dória e o Moro. Ninguém vai aceitar, né, ficar um vice do outro. Eu duvido. É que é chapateiro. Não, eu realmente duvido. O coração da Batatinha bateu forte e ela acha que ela é muito maior do que realmente é. Então, eu acho que ela não entra de vice nem a pau. Olha, eu conversei com isso, sobre esses cenários, com o Gilberto Kassab. Kassabão, mano. Kassabão, ele é o Zidane. Isso, ele toca a bola pra tudo que é lado. Ele me disse isso. É, que a Tabata é a maior rival do Boulos. Não porque ela vai ganhar, mas divide o voto. Exatamente. Ela vai diluir o eleitorado dele. Agora, vamos puxar aquela questão que a gente estava falando há um tempo atrás a respeito da direita. Porque a gente vê a direita sempre buscando o protagonismo, né? A direita, ninguém quer ser vice, todo mundo quer estar lá em cima. E a gente viu agora a respeito das manifestações, né? É, uns convocaram, depois desconvocaram, esperaram o que o Bolsonaro vai falar. Só que agora não é hora. Qual que seria a hora para a direita se unir, se não agora? Vai esperar quem? Só quando chegar na hora do Nicolas ou chegar na hora de quem? Para a direita realmente se unir. Tem como a direita se unir, mesmo discordando? Porque a gente não concorda nem com a nossa mãe, né? Tem, claro que tem. E como fazer isso? Depende deles lá? Ela tem que se unir. Ela tem que se unir primeiro. Cada um tem que se unir em torno da ideia de direita. Sim. Não de um líder de direita. Exato. Porque quem se une em torno de um líder. Isso é comunismo. Exato. Né? O que a besteira que o líder faz, você segue, porque essa é a ideia de união. E qual é a ideia de união da direita? Não é o líder. Sim. É a pauta. Exato. É a realização. É, cada um poder. Eu falo que o ser humano, eu falei isso no Pingos anteontem, ele tem três prioridades na vida.
O que mede uma democracia? Que mede? É o sucesso do seu povo poder. São os três Cs. Tá. Comer, cagar e crescer. Bonito. É. Todo mundo precisa. Não, comer porque ninguém pensa em nada, tendo que se preocupar com o que comer. Perfeito. Segundo, que se você não tem saneamento básico, você não tem dignidade nenhuma. Sim. Terceiro, crescer. Crescer é você ter ambição. Né? É. Eu vou trabalhar, eu vou estudar, eu vou crescer, eu vou desenvolver, eu vou ser alguém na vida. Incrível. A esquerda, ela só se preocupa com o primeiro C. E quando consegue realizar ainda. Porque os outros dois Cs, eles dão ideias próprias às pessoas. Uhum. E as pessoas não podem ter ideias próprias. Elas não vão ficar mais unidas em torno daquela liderança. Daquela massa igualitária. Então isso é muito triste. Deixa que eu pense por você. Então a direita ela tem que se unir em torno dessas pautas. E como é que uma pessoa crescida... Como é que uma pessoa crescida, numa situação como essa, interpreta? Como é que se quer exigir do Bolsonaro que está para ser julgado? Está para ser julgado no TSE. Está sendo apontado a CPMI do 8 de janeiro. Está querendo pôr na reta do Bolsonaro? Sim, a relatora, a Elisiane Grama? Sim. Grama? Não, é Gama? Ela quer já ver tudo que o Bolsonaro falou para dizer que ele foi o responsável pelo povo nas ruas. Quem é o acelerado, quem é o imbecil, quem é a jumentalha que quer que o Bolsonaro se manifeste por manifestação popular, estando no tribunal, estando com julgamento marcado, estando na reta de uma CPMI? É muita estupidez, muita imbecilidade querer exigir isso. E outra coisa... A direita, porque ela é mais esclarecida do que essa ideia da esquerda, que é estar em torno de um líder. Quando você está em torno de um líder, a sua união se dá por conta de um líder, você não contesta o líder. Certo. Sim. É o líder que contesta você e que te comanda. Sim. A direita ela tem que aprender o seguinte. Olá. Ela tem que aprender a questionar o líder. Sim. E quem é o líder? É o presidente? É uma figura? Não. O líder é todo aquele que foi eleito com o voto da direita. Portanto, se hoje, esse mês... Os congressistas vão bater ponto 6 dias no mês. Já pensou? Ganhar gostoso. 40 pau pra ir bater ponto 6 dias no mês? Maravilhoso. É maravilhoso. Fora é maravilhoso. Então, a direita ela tem que desafiar a direita que está no Congresso a fazer alguma coisa efetiva. Sim. Efetiva. Porque tem gente que fez o seguinte. Tem gente que pediu, por exemplo, a reversão da cassação do Deltan. Lá na... No Twitter. Não, no Twitter todo mundo pede. Mas teve um deputado que é muito famoso, um dos mais votados, que foi na primeira instância da Justiça Federal. Ora, faça-me o favor. Corda, né, meu? Isso é gastar. Você pode ter 32 assessores, você não contrata um advogado que preste, você está rasgando o dinheiro do pagador de imposto. Ô, Pavinato, mas você não acha que às vezes esse tipo de galera não faz esse movimento todo, esse alarde todo, que a gente acabou de falar do Twitter, que não é apenas, única e exclusivamente para postar nas redes sociais? Porque todo esse exemplo que você deu realmente é sensacional, porque a esquerda ela tá unida em prol de um cara. Isso é mais fácil, na prática é mais fácil. Esse cara ele manda todo mundo embaixo da minha asa, quem sair daqui eu piso em cima, acabou. Só que a direita, o Morgado sempre questiona isso aqui. Tá todo mundo correndo um para cada lado, uns querendo aparecer, outros perdidos. Então assim, ó, você não acha que realmente ou que apareça um ou pelo menos alguns que tipo assim, galera, é o seguinte, esse é o caminho. Se a gente não for por aqui, vai ser que nem o Emílio fala 30 anos disso. Exatamente. As nossas lideranças têm que nos fazer refletir. Esse é o primeiro ponto. Porque não adianta a gente ter um líder igual da esquerda só pra gente se unir. Que adianta ter uma união só pra eu ter o rótulo de direita? Mas eu tenho a mesma essência que a esquerda? Então aí acabou esta ideia macro, né? Que é uma ideia bastante grosseira hoje em dia, direita e esquerda. Então a gente pensa num modelo pós-Guerra Fria. Se a gente for se entregar da mesma maneira que a esquerda se entrega para um líder, não tem mais sentido eu dizer que eu sou de direita. Exatamente. Não tem mais sentido. Mas é importante, sim, que nós passemos a dar valor a quem nos faz refletir. E a quem nos lidera porque valoriza a individualidade de cada um. Boa. Não porque exige da individualidade de cada um. Exatamente. Né? Porque ensina que você tem que... Uhum.
respeitar a tua individualidade e a individualidade do outro, que cada um faz o que quer da sua vida desde que não prejudique o outro. E parte daí a liberdade econômica. Sim. Boa. E parte daí todas as outras liberdades. Porque se você começa a querer uniformizar as pessoas, você vai uniformizar discurso, você vai uniformizar o humor. Perfeito. Total. Você vai uniformizar tudo. Então a liderança da direita, ela tem que se diferenciar da liderança da esquerda no fato de que ela não pode exigir uniformização do seu público, mas ela precisa provocar a valorização em cada um da individualidade de cada um e de cada um que está dentro desse grupo. Muito bom. Boa. Cada um no seu quadrado, é ninguém no seu redondo. É o princípio da liberdade. É isso que a gente tem cada que fazer. Cada um no seu quadrado, ninguém no seu redondo. Perfeito. Foi você que fez essa frase? Essa frase eu bolei. Ah, parabéns. Obrigado. Ó, o arroba Pavinato aqui é o Instagram do Pavinato, que está no Linha de Frente. Um cara espetacular, nosso professor só querido. Só aula. Ele trabalha demais. Por isso sim, que a gente vai liberar ele aqui. Daqui a pouco ele estará no Linha de Frente. Esta elegância. E nosso convidado daqui a pouco entra aqui, que é o convidado que o Sam me trouxe. Daqui sim, a pouco, verdade. Siqueirinha. Vamos falar da economia, falar dos planos do governo. Se ele vai ser prefeito. Arcabouço. Se ele, eu não sei se está puxando, essa é cabo é, dele. Não, hein, é cabo. Mas nós assim, temos tá o puxando, cabra. Nós temos tá puxando o cabo faz cabra. Tempo. É cabra dele. Agora deixa eu falar, o fuzil está na rua? Tá que nem um tonto. Olha o fuzil, fuzil. Com áudio. Com áudio do Brasil. Tá. Fala, Fufu. E aí? Agora tá funcionando, mano. Juro que eu tentei derrubar pra não ter a promoção, velho. Ah, saco. Eu tentei fugir, derrubar, tirar a bateria. Mas, ó, dia de caos, né? Oi, Maritaca. Oi, tudo bem? Tudo bem, casal? Deixa eu falar assim, ó. Não dá pra gritar mais um pouquinho ainda que eu sou uns... Eu tô trabalhando, dá licença. Eu tô fazendo o que aqui, moça? Roubando? Dá licença, fuzil. Eu tô com os amiguinhos, qual é o nome de vocês? Luiz. Yud. Vitor. Eu tô vendo vocês, cara, vocês me deram muito orgulho que vocês sentaram aqui, vocês tomaram duas taças de achocolatado, mano, por quê? Ah, era hora de tomar café, né? Cachaça, mano. Quantos anos vocês têm? 20. Cachaça, mano, que achocolatado meio-dia, irmão. Quem disse que não tava batizado? Ah, não tava, não, não tava. Vocês vão viajar nesse feriado ou não? Cara, eu não. Não, né, vai trabalhar? Não, eu vou comemorar porque amanhã é meu aniversário. Nossa! Paga uma cachaça pra ele, fuzil. Vou viajar, vou pra Copacabana. Vai viajar pra onde? Vou pra Copacabana. Não vou. Mentira! Como que você vai se a gasolina tá cara? Ah, não, eu vou de ônibus. Ah, é verdade, agora tem aquele... Ó, ônibus com água. Não começa, irmão, não começa a buzinar. Vai lá pra rua, Fufu, pra gente ver se tem alguém. Dá uma cachaça. Ó, só queria dar um alô aqui, ó. Só ali, ó. Carla Zambelli ali levantando agora lá. Cadê Oi, Carla! Oi, Carlinha! Oi, Carlinha! Aumenta aí, deixa aumenta aí. Aumenta a tela. Aumenta pô. A tela, por favor, aí. Ó, a Zambelli. Jesus! Zambelli tomando uma coca de garrafa. Sem pistola. Mano, Zambelli sem pistola. Olha o que vocês fazem, velho. Ó, quem é, mano. Ah, vai dormir, ah, esse cara não dá um soco nele. É, o Haddad falou aí que ia baixar o preço dos carros comuns, eu fiquei sabendo que ia baixar dos caminhão. E das motos? Ninguém perguntou, irmão. Ó, e o Pix caiu. Aí, o cara caiu. Carrega um frigobar na moto. Você recebeu o Pix? Na geladeira. Então tá bom, é um cofre. Lavanderia, leva roupa no cabide. Lavanderia? Ah, mano, para a lavanderia. Vamos entrar de novo. Tudo bem, senhor? Acabou tudo, de almoçar. Já trata tá mal os caras, pô. Teu fã. Trata mal, aqui, ó. Ó, oh, para aí, interrompe o áudio aí, senhor. Interrompa. Olha, que avulso. Rubinho. O senhor gosta da Jovem Pan? Demais. Vem cá, o senhor vai viajar nesse feriadão? Não, ficarei em São Paulo nesse final. O Geraldo tá fome. Economizar um pouco, né? Ah, tá duro, mas não melhorou as coisas. Faz o... Não? Não, não, só pra economizar mesmo. Ah, então tá bom. Aqui o rapaz aqui, ó, tá, quando ele tá mastigando, a gente... Tudo bem, senhora? Só lembrando que fui eu que cedi essa mesa pra vocês, né? É, joia. Obrigado. É, então, é, joia. Olha quem tá aqui. Olha ele aí. Olha quem tá aqui. Quem? Meu brother Gominho. E aí, Gominho? Lá vem ele. Ei. Nossa, gente. Hoje é feijuca, né? Lógico. Vem cá, o Morgado foi fazer também um stand-up na sua... Ô, Morguinho. Você vai viajar esse final de semana? Vou. Vai pra onde? Eu vou pra Minas. Mentira, Cacizio. Mas com que? Mas você vai de carro ou ônibus? Eu vou de ônibus. Nem avião não dá, né? Não, tá muito caro. Mas o ônibus agora também o... vai ter o meu ônibus Minha Vida, né? Vai abaixar também os impostos, né? Você dá risada, né? Ô, Fufu, ali, você é, faz uma... Oi. Tá perguntando pra onde a Obrigado, turma viu? Vai viajar. Você viu que não tá rendendo muito, né? É, tu não tá vai ficar em São Paulo. Você pode analisar? A gente tá com fome. Os pratos que estão aí no Portuga aí, por favor.
Que tá bombando? Que tá bombando aí de PF? Conta pra gente. O que tá mais saindo aqui é aquele tradicional bifão, ovo, arroz, feijão e batata, que aliás aqui é o melhor, eu super indico, ó. A galera toda aqui, tá bom, não tá isso aí? Você é aquele Robson que cantava no Raul Gil, não? Não sei. Não, mas é o melhor prato que tem aqui, não é? É. Tarcísio, tudo bem com a senhora? A senhora também engoliu a comida? Pode falar agora os nomes da senhora? Micheline. Vem cá, é o que mais sai aqui, né, o PFão aí, né? Sim. Por que a senhora já acabou de comer? A senhora tava com tanta fome assim? A gente tá dividindo. Desagradável. A senhora tá com tanta fome? Você tá rachando o parmegiana com a colega pra pagar mais barato, né? Sim. Essa estratégia é boa. E você deixou por quê? É sua amiga ou você não gosta e ela só veio e você, por educação, tá suportando ela? É sua mãe, não acho quer, que né? Deu, né? Então, tá bom, tudo bem? É vegano. O diretor aqui, o diretor Bolinha. Ó, quem tá aí, ó, o japonês. Se despede, dá o microfone pro Japa pra ele se despedir na matéria. Do Arex, ó o Arex. Atrás. O Morgado mandou parar, então eu vou parar. Não, não, deixa o microfone pro japonês pra ele terminar a matéria. Dá pra ele segurar. Fala pra ele, pede pra ele encerrar. Pede pra ele encerrar. Já encerrou. Fala assim, encerra a matéria pra nós aí. Ele tá. Olha que avunço. Bonitinho demais. Esse é o Fuzil, o herói do Brasil. Boa, maravilha. Fufis. Fufis do feriado. Ele tem o seu fã-clube, que é o Fufi Lovers e Locos por Fuzil. A gente tem aqui o Instagram. Dois. Nossa, falou dois e nenhum, é, né? Nenhum, Fuziletes. Né? Fuziletes. Arroba Fuziletes. Mas, Sammy... Fuzil em pânico dele. Eu vou deixar você chamar o nosso convidado agora. Olha que bonitinho. Não, ele vai chamar o convidado bullying, agora. Cara, pô. Vamos lá. Não, tem vinheta, né? Lógico que tem. Vamos chamar a vinheta primeiro, pô. No programa de hoje, o economista pela FGV. Dois com dois dá cinco. Mestre pela Barcelona School of Economics. E PhD pelo INSPER. Quem produz mais, perfeito, vai colher mais. O cara também é conselheiro da USP, além de deputado estadual por São Paulo. O amigão do Samidana, Leonardo Siqueira. Ô, Siqueirinha! Fala, pô. Siqueirinha. Yes. Leonardo. Nossa. Siqueira, tudo bem, irmão? Obrigado, pô. A Izuk aí pelo convite. Sensacional essa apresentação. Você gostou? Nossa, a gente faz com carinho. Ficou muito boa. É o editor Esquilo. Ele acerta várias. Foi o Sammy. Essa sim, foi o Sammy que editou. Foi. A gravação, tudo. Ficou muito o Sammy boa. Tem uma grande amizade com a sua pessoa. Não, ele é apaixonado por você. Ele é apaixonado. Não. Mas é assim, o Léo, pô, a gente já conhece faz tempo. Já veio no programa várias vezes. Já deu até treta, né, quando você veio aqui. Não sei se... Os caras deram uma cabeçada, mas depois a gente conta essa história. Foi. Sammy, por favor. Ah, não, foi um prazer estar com o Léo aqui, amigo meu, grande economista da nova seu geração. Aluno. Foi meu aluno e hoje eu aprendo com ele. Mas você sabe que é difícil ter gente bem preparada e ele é o nosso homem na Alesp. Porque eu ia te perguntar da USP. Boa. A USP você está fazendo lá no conselho e a ideia é cobrar de quem pode, né? Eu queria que você explicasse essa ideia. Exato. Fui à Assembleia Legislativa, tem uma cadeira lá no conselho da USP, né? Então meu nome foi indicado para assumir lá. Na verdade, as pessoas falam sobre a mensalidade, mas isso é uma das formas. Exato. Por que a gente acredita? Você pega em qualquer universidade pública, tá? Não tô falando privada. Ao redor do mundo, as melhores, elas têm diversas fontes de receita. E o que acontece é que no Brasil, a USP, 80%, quase 90% vem do repasse do ICMS. E daí você vai lá, tá faltando dinheiro para infraestrutura, todo mundo tá reclamando de falta de verba. Então o que a gente fala, olha, vamos seguir os modelos internacionais, as melhores universidades públicas que existem no mundo e vamos copiar. Então a gente precisa de fontes adicionais de receita. Mensalidades, para quem pode pagar, para quem é mais rico, é uma delas. Mas você pode ter exploração de espaço comercial, você pode regulamentar melhor os endowments, né, os fundos patrimoniais ali. Então, tem diversas formas que você pode utilizar para poder levantar receita. Porque no final do dia, quem vai ser beneficiado? O aluno. E o cara que hoje não consegue acessar a universidade pública porque o número de vagas é limitado. Então, tudo isso que a gente fala é para beneficiar o aluno. Claro que muita gente da esquerda, né, fala, vocês estão querendo taxar, etc. Mas o que eles pedem muitas vezes é que, por exemplo, o filho do Setúbal
É a família Setúbal que estudou lá, que são bilionários, nunca pagou um real. Pois é. E eles, quando eles falam isso, eles são contra. Então eles falam em taxar jatinho, em taxar os super ricos. Quando a gente fala, olha, a gente quer cobrar dos mais ricos, os super ricos. Ah, não, veja bem, não pode. Então são eles que estão fazendo política para os mais ricos e não a gente. Muito bom. Professor e aluno aqui, você é um cara que iniciou também tua carreira, né, com educação financeira. Eu lembro muito que você fez isso. E é uma pauta que a gente acaba esquecendo aqui, né? Você traz isso em projeto para colocar em escola. Que o Nicolas Ferreira, ele tinha esse projeto, sabia? O Nicolas, de colocar educação financeira. É uma coisa meio esquecida, né? Não se fala nas escolas. Exato. Inclusive, teve uma deputada lá do Rio Grande do Sul, vereadora, se não me engano, na época, a Luciana Genro, que foi contra. Disse que o Brasil não precisava de educação financeira, que as pessoas não iam ficar... não iam melhorar de vida com isso. E, na verdade, você tem várias evidências de que quando a pessoa tem educação financeira, quando criança, ela aprende melhor as escolhas intertemporais. O que, que é? Ela aprende melhor essa noção entre consumir hoje ou poupar para o futuro. Que é aquele teste do marshmallow que você já até fez em aula, assim. Ah, você prefere comer um agora ou dois depois? Então, quando a pessoa tem essa noção de educação financeira, ela vai fazer escolhas melhores. É óbvio que o Brasil não vai se tornar Suíça do dia para noite por causa da educação financeira. É óbvio que isso não é bala de prata. Ninguém falou isso. Mas a gente aprende tanta coisa que a gente não vai utilizar ao longo da vida. Você sabe, por exemplo, deveria saber o que é uma mitocôndria, mas não te ensinaram se é melhor você comprar ou alugar uma casa na sua escola, né? Não te ensinaram o que é um título do governo na sua escola. Então a gente acha que tem que isso ser mais ensinado, porque é algo que todo mundo vai utilizar ao longo da vida. Ô Siqueira, você foi eleito pelo Partido Novo. Pelo Partido Novo. Que a pauta da economia sempre foi o forte do Novo. Exato. Agora, qual a sua opinião do Novo hoje? Na tua opinião, o Novo continua novo ou já tá velho? Essa sempre é a piadinha que o pessoal faz, né? Exato. O Novo já nasceu. Pior que não é piada, não. Eu tive convite de diversos partidos, né, para poder me lançar a candidatura, e a escolha pelo Novo foi trivial para mim, porque lá é muito fácil o diálogo. Primeiro que as discussões são boas, os quadros são muito bons, então de fato a gente está discutindo a pauta, aquilo que é melhor para o país, etc., e não o cargo A, o cargo B, né? Obviamente o Novo sofreu algumas dificuldades, que não foi exclusivo do Novo, foi todo mundo que não se polarizou nas eleições, né? Então todo mundo que não escolheu necessariamente muito claro um lado, e os próprios candidatos, ou eu sou Lula ou sou Bolsonaro, tinha uma linha muito estreita, porque o país estava muito polarizado. Então o Novo sofreu com isso também, né? Mas a gente tem, por exemplo, o Romeu Zema, que é governador de Minas Gerais, que foi eleito no primeiro turno, um baita mandato. Marcel Van Hatt. A gente tem o prefeito de Joinville, que tem 90% de aprovação quase, o Adriano lá em Joinville. Então a gente tem bons quadros aí. E para mim, o Novo agora é uma escolha óbvia para eu continuar no partido, porque lá que eu sinto que as discussões são bem melhores. Quando você... Sem o Amoedo fica. Hã? Sem o Amoedo fica. O Amoedo ultimamente atrapalhou Amoedo em todas as discussões, tal, não tem contribuído muito, mas isso já passou, agora a gente tem que falar de futuro. Graças a Deus. Muito bom, muito legal o papo aqui, você destrincha legal a economia. A gente tá aqui com o @LeoSiqueiraBR, o Siqueirinha, o queridão da Lespe, o queridão do Samidana. Exato. A gente vai fazer um break para a nossa querida rede de rádios da Jovem Pan, e daqui a pouco a gente tá de volta aqui no programa Pânico. É um break que continua. Às vezes o convidado fica assustado e ele tira o microfone. Já levanta, a gente tem uma rede grande de rádio, a gente está ao vivo aqui na Jovem Pan News e no YouTube. E a gente tem um papo, pois não? Não, continuar falando, já que a gente estava falando do Novo, essa questão, porque muito se falou a respeito mesmo do Amoedo, que ele deu uma atrapalhada. Você acha que ele atrapalhou mesmo na última eleição não ter feito mais deputados, o Novo? Por conta dessa questão, porque ele foi lá, meteu o Elizão, né? E mesmo antes dele ter apoiado o Lula e tudo mais, ele já estava com força sindical e tudo, aquela pataquada que todo mundo viu que aconteceu, né? Tanto que acabou saindo do Novo, mas você acha que isso foi fundamental para não ter feito? Porque o Novo estava numa ascensão. Sim. E nessa última eleição que a gente achou que ia ter mais gente bacana eleita, foi o que foi, né? O Novo é um partido que eu vejo, obviamente eu sou exato, suspeito para falar, né? Então eu assumo isso mesmo, faço parte do partido. Mas eu acho que é um partido bastante diferente, com valores que acredita e que a sociedade valorizou bastante aí. Então, parte disso se deve ao Amoedo, né? Foi ele que fundou o partido, foi ele que bancou o partido lá atrás. Então, eu acho que se a gente tem um partido que economiza os recursos, que é contra privilégios, que tenta dar um exemplo, parte se deve a ele. Então, sempre vou ser grato a isso. Agora, recentemente, as
comunicações dele atrapalharam muito. Porque, por exemplo, ele assumiu lá publicamente a posição ao Lula, o que não era a posição do Novo. E aí ele fala assim, não, mas eu sou só um filiado. Não é verdade isso. As pessoas te confundem como uma voz ativa dentro do partido. Então faltou pensar um pouco mais no partido. E eu vejo muitas vezes ele criticando os próprios mandatários do Novo, né? Mas quando alguém sofre alguma coisa, eu fui na Unicamp e invadiram a minha palestra, não deixaram eu falar. Sim. Não falaram nada sobre isso, né? Você vê, ele não falou nada sobre o Dallagnol, por exemplo. Exato. Né? Então, muitas vezes, esse silêncio é que me preocupa. De novo, sou bastante grato, acho que ele ajudou bastante, mas já é um novo momento agora, o Novo tem um novo presidente, e eu acho que a gente tá pensando aí mais no futuro. Uma pisou na bola, discutindo. O Amoedo. As discussões dele... Era aquela história da chapa tênis, ele tava tentando... Sim, mas qual que era dele? Ele achou que ele ia pra onde? Ele tava... Era o chapa tênis. Ah, não, mas o cara vem com a conversinha de tipo, eu sou liberal, sou de direita, e fala que vai depois muda o discurso, como todo mundo mudou. Agora, falando desse governo, é uma coisa assim, principalmente da área que você atua, primeiro, deixar o Banco Central como vilão, que é isso daí, o tempo inteiro tem essa briga, e tem a briga do agro. Você trouxe até um estudo legal da taxa Selic, né? Que falava, né, que nos outros governos do PT também estavam altas e eles estão criticando um negócio que eles já praticavam, né? Exato. Eu falo que é o governo dos mais ricos. Eles dizem que são a favor dos mais pobres, mas eles só fazem política para os mais ricos. O carro popular é um exemplo. Que carro popular é esse de 120 mil? Quem compra um carro popular de 120 mil? Não, mesmo de 60 mil. Mesmo de 60 mil, 50% da população brasileira ganha menos de R$1.500. Esse é o dado. Então, foram contra o marco do saneamento. Acabaram com a lei das estatais para colocar o Mercadante lá na presidência do BNDES. Colocaram um sindicalista lá nos fundos de pensão, que a gente entrou com a ação, conseguiu afastar ele, mas ele já retornou depois da decisão de um desembargador. Então, criticaram muito o negacionismo, e aí fala assim, os livros de economia estão ultrapassados, vamos fazer uma guerra contra o Banco Central. Quer dizer, o negacionismo da economia deles pode. E diversos subsídios, tem mais de 400 bilhões em subsídios aí para grandes empresas, isso dá 4,3% do PIB, mais ou menos. Empresta para quem interessa. Exato. Então, amigos. E quando você faz, por exemplo, quando você é contra o marco do saneamento, quem é que é prejudicado? 100 milhões de brasileiros que não têm saneamento em casa. Esse é o dado. Então dizem que são a favor dos mais ricos, mas dizem que são a favor dos mais pobres, mas estão fazendo política sempre para os mais ricos. Esse é o fato, não tem discussão. Léo, vamos falar do carro popular, que é um tema que todo mundo tem curte. Tem uma referência disso, que a gente já teve muitos projetos de ajudar a indústria brasileira. Mais de 60 anos. Por um lado, você pega o dinheiro de todo mundo para privilegiar os que têm acesso ao carro e muitas vezes à indústria. Por outro, a gente tem um carro que 40% é imposto. Exato. Então, o que, que deveria ser feito? Porque o imposto também atrapalha a indústria, por um lado. Então, quer dizer, eu te prejudico de um lado, depois eu te ajudo do outro, aí fica tudo meio enrolado. Exato. O carro, de fato, tem bastante imposto. E é, de fato, o resultado de um governo que decide dar subsídio e a lei da meia-entrada nos impostos. Não adianta. No final do dia, se o governo precisa cumprir o superávit dele, se ele está tirando aqui, o cobertor é curto. Se ele está dando para Antônio, tem que tirar de João. Então... Você dá subsídio para a grande empresa, você dá subsídio para o carro popular, você dá subsídio para campeão nacional, o que que acontece? Você vai ter que cumprir a superávit. Por quê? Porque o Haddad disse, nós vamos cumprir a regra fiscal. E daí você tem que aumentar o restante da população. Então, cada vez que o pessoal vai lá, não adianta só pedir menos imposto. Cada vez que o governo fala, olha, nós vamos dar X milhões de reais para o setor aqui de Lei Rouanet, nós vamos dar aqui o programa agora que o Haddad vai ampliar, ele quer para caminhão. Toda vez que você está fazendo isso, você está tirando de uma outra parte, você vai ter que elevar a alíquota para o restante da sociedade para você poder cumprir o superávit primário ali que o governo tem como meta. Então não adianta. Se você está dando muitos recursos para a sociedade, você vai ter que ter um imposto elevado. E aquela frase que eu gosto, a primeira lei da economia é escassez e a primeira lei da economia a primeira lei da política é ignorar a primeira lei da economia, né? Então, eles agem como se os recursos fossem ilimitados. Legal. O Sammy vai cobrar. Estamos de volta aqui, só para falar na nossa rede de rádio. Léozinho Siqueira, arroba Léo Siqueira BR. O Siqueirinho, amigo do Sammy, o homem que é o deputado lá na Lesp. Depois a gente vai saber se ele tem alguma coisa com a Prefeitura de São Paulo. Mas agora, Fábio Gueré tem uma questão. Ô, Léo, queria te fazer uma pergunta, na verdade bem simples. Desenrola Brasil, a ideiona do Ciro aí. Você acha que vai dar certo com o Haddad, principalmente tratando desse lado de tentar descobrir um lado para tentar cobrir o outro? Como é que vai ser isso aí? Vamos lá.
Qual que é o problema do Brasil? O Brasil cresce há uns 50 anos 2,2% em média, o PIB do Brasil. Sim. Pois é, baixo. Essa é a média que o Brasil cresce. Sendo que desses 2,2%, 2% é aumento de mão de obra, ou seja, muita gente entrando no mercado de trabalho. Boom, né? Demográfico. Boom demográfico e tal. E 0,2% é aumento da produtividade, uhum. Tá? E aí, há 30 anos atrás, a discussão era essa. Não, vamos mexer aqui nas alavancas macroeconômicas, a gente baixa juros, a gente gasta muito do governo, e aí a gente vai aumentar o PIB. Isso está ultrapassado. Qualquer literatura, ninguém mais fala disso. Sim. O negócio é reformas microeconômicas, ambiente de negócio. Você tem que ter um sistema tributário simples, você tem que ter abertura comercial, você tem que ter o doing business, o ambiente de negócio tem que ser muito simples. Uhum. Que foi muito que foi feito no governo Temer. O governo Temer fez exatamente isso. Aí o governo Lula volta com um Lula 1 de novo. Então é PAC de novo. Isso não vai resolver. Por Sim. quê? Porque se a gente quiser aumentar o nosso crescimento aí para o futuro, o que, que a gente precisa? Olha, eu sei que o crescimento eu posso decompor em aumento de mão de obra e aumento de produtividade. A nossa mão de obra, nosso crescimento populacional para os próximos 10 anos é 1%. Isso é um dado muito fácil de projetar. Certo. Ou seja, se a gente quiser crescer 3, 4, 5%, o que, que a gente tem que crescer? Produtividade. Você acha que o Desenrola Brasil vai aumentar a produtividade? Zero. Você acha que dar subsídio para o setor vai aumentar? Não. Para o setor automobilístico? Não. Por quê? Porque a gente está tentando isso há 60 anos. Então a gente precisa de reforma, a gente precisa de responsabilidade fiscal, a gente precisa de abertura comercial. O governo está fazendo isso? Não. Não. Então como eu vou ser otimista com um governo que não faz nada do que deveria ser feito? Absolutamente nada. E lembra que o Paulo Guedes falou que o Brasil em 6 meses viraria Argentina e um ano a Venezuela. Né? Sempre brincam com essa história, mas do jeito que está indo a economia, que não tem nenhum plano, né, desse governo, não tem nenhum. Para onde a gente vai? Né? A frase é que a Venezuela achou que não poderia virar Cuba, virou. A Argentina achou que não poderia virar Venezuela, virou. E o Brasil achou que não poderia virar Argentina, tá virando. E gastando pra cacete, né, Samir? Porque precisa arrecadar também. E gastando como se não houvesse amanhã, né? Aquele cartão black que você tem, que você gasta tudo na primeira, assim. E uma das coisas que vai entrar na pauta é a reforma tributária, deve ser votada em julho. E se você fizer uma análise, a gente pode pegar Lula 2, aí Dilma 2, Temer e Bolsonaro, e agora o que variou de carga tributária de tudo que pagamos? Que eu tenho a impressão que a gente não conseguiu descer, pelo contrário, aumentou. Exato. As pessoas discutem muito nível de carga tributária, né? Isso é uma coisa, né? Nível de carga tributária. A gente, de fato, paga mais. Mas existe um outro ponto que as pessoas discutem muito pouco, que é o desenho da carga tributária, né? O desenho dos impostos. Porque existem maneiras melhores de cobrar. Por coincidência, é o tema da minha tese de doutorado, como é que as distorções tributárias impactam no crescimento do país. Então, quão menos produtivo é o país porque a gente tem um sistema tributário ruim. E o Brasil tem um sistema tributário mais complexo do mundo, não é força de expressão, é o dado. Se você olhar índice de complexidade tributária, o Brasil é o manicômio tributário, a maior complexidade tributária do mundo. Então, o que a gente está discutindo aqui, se a gente mantivesse a mesma alíquota, mas cobrasse de uma maneira muito melhor, a gente poderia ter ganho de produtividade, etc. E daí, lá na frente, ou agora já quase, a gente poderia reduzir a carga tributária. Então, a reforma tributária é justamente isso, para você poder cobrar de uma maneira melhor. Porque eu vou dar um exemplo. Você fala assim, vou dar um subsídio lá para a Zona Franca de Manaus, né? Marcos Lisboa, que eu gosto bastante, sempre usa esse exemplo. E aí, vamos instalar a fábrica lá em Manaus. Tudo bem. Aí a fábrica vai lá. Aí você pega uma moto, né? E aí as peças estão aqui. Você vai, leva ela pro mar. Depois troca de navio, né? Porque agora vai de rio, agora não é mar. E aí depois leva ela pra Manaus. Ela monta, você devolve ela e entrega. Como é que uma moto que viajou o Brasil inteiro tem como ser barata? Não tem como. O que, que é isso? O impacto da distorção tributária. Então a gente tem que tornar o sistema mais simples para poder cobrar de uma maneira mais eficiente. E é nessa linha mais ou menos. Seria um avanço grande se o governo se empenhasse em aprovar a reforma tributária e não gastar energia em trazer um ditador da Venezuela para o Brasil. Ô, Léo, e na tua experiência da Alesp, a galera já tá mais aceitando melhor a pauta liberal ou você acredita que teria que ter uma nova leva de deputados com essa... Exato. Com essa intenção? Eu sempre falo, eu não tenho a pretensão achar que eu vou mudar tudo sozinho e tal, que eu vou conseguir. Não vou. O meu objetivo é fazer com que novas pessoas boas
bem formadas venham para a política. Porque aí sim você vai conseguir mudar alguma coisa. Que foi o que aconteceu com algumas pessoas lá atrás. Eu tinha algumas pessoas do Novo e de outros partidos que me inspiravam. Falei, pô, legal, dá para entrar nesse mundo. Então, cada vez que você tem gente melhor, você consegue uma mudança de fato. E, infelizmente, pelo menos no Congresso, o que a gente está vendo é o caminho oposto. Dallagnol saindo, etc. Então, mas nós estamos aqui e ainda estamos tentando. Ladeira abaixo. E aí, deputado, firmeza? Bom, chegou. Você tá falando. O Morgado jantou um assunto aí, muito bem jantado. Várias vezes. Sobre a hipocrisia. Aí fala: salva a Amazônia, salva a Amazônia, salva a Amazônia. Você que manja. O governo, por exemplo, vamos colocar o carro que não polui o mundo. O governo tem condição de dar um subsídio, por exemplo, para as empresas? Porque hoje é um absurdo o preço. O Daniel tem um. Sim. É um absurdo o preço de um carro de emissão zero, gás carbônico e tal, esses negócios. O governo consegue dar um subsídio de repente o povo ter um carro desse, todo mundo ter um carro desse num preço popular? É, no fundo o que você está dizendo é, isso chama externalidade positiva. Ah, isso talvez faz bem para o meio ambiente, então talvez faça sentido o governo dar um incentivo para produzir mais. E aquilo que a gente não quer que seja produzido, a gente coloca uma taxação maior para poder produzir menos. O problema é que, primeiro que o governo não está fazendo isso, né? Está dando subsídio, por exemplo, para combustível fóssil, né? O que ele está fazendo era isso, né? E segundo, que muitas vezes, na prática, na teoria é bom, mas na prática, ele vai escolher para quem que ele vai dar subsídio ou não e não vai funcionar, né? Então, o que a gente prefere? Um sistema tributário simples, fácil de cobrar, que todo mundo sabe. Ninguém sabe qual que é o imposto, como se paga imposto, né? Então, eu não acredito muito nisso, porque você dá essa discricionalidade para o governo, em geral, o que ele vai fazer? Ele vai dar para os amigos do rei, que foi exatamente o que aconteceu. Ele não está dando para o pequeno produtor ou para o comerciante da esquina. Ele vai dar para quem fizer mais lobby. Quem vai conseguir fazer mais lobby? São as grandes empresas, as grandes corporações. É isso que vai acontecer no final do dia. Você é um cara que eu vi, inclusive, quando você foi eleito. Você tem os caras da Faria Limers, né? Sim. Faria Limers, né? Que usa o patinete, a gente brinca, né? Exato. Boletinho. Mas você é um cara que, pô, batalhou pra caramba, entrou, estudou com o Samidana. Exato. Depois, na política, eu vi muito legal sua família comemorando. Exato. Só que entrar na política é um negócio assim que, primeiro que é muito difícil, que tem essas raposonas aí que a gente sempre fala, mostra, e tem uma dificuldade assim de ter uma carreira política, porque no final, cara, ou você vai ser queimado, ou você tem um esquema que a gente tá vendo, a gente tá muito desacreditado. Qual que é a tua intenção política? Eu falei, meu maior objetivo é inspirar novas pessoas para que tenham cada vez mais pessoas boas e bem formadas para de fato conseguir fazer as mudanças. E mesmo você pode falar, ah, isso é conversa furada e tal, mesmo se eu pensar de forma egoísta. De forma egoísta, por quê? Porque isso facilita muito o meu trabalho. É muito mais fácil fazer um trabalho bom no Congresso ou aqui na Assembleia Legislativa se você tem 20, 30, 40 caras com esse discurso. Eu tô sofrendo lá na Lesp, porque não tem nenhuma voz liberal praticamente. Então eu fico numa voz sozinha, isolado lá. Então se tivesse muito mais gente, seria muito mais fácil, porque a gente conseguiria fazer uma pressão maior. Então, de fato, o objetivo é esse. Graças a Deus, eu consegui. Eu nasci lá em Itaquera, lá perto de Itaquera, natural vim, patriarca. Mas ali é tudo nós. É quase uma Taipas lá melhorada. Nossa, não é? Velho, é. Melhorada? Nada a ver. É longe. Não, você não conhece Taipas. Não, não, tá não, não, exato, porque não tem nada a ver. Vamos deixar essa conversa aí. Do mas eu cresci lá perto de Itaquera. E aí consegui fazer FGV porque eu tive bolsa. Fiz o mestrado fora porque eu fiz uma vaquinha coletiva. Errou. Tô terminando o doutorado. Né? Mas acho que essa é a pega que você defende. Porque você chegou lá. Exato, exato. E não alguém quer chegar por você e te colocar no lugar que você às vezes não quer estar. E se você perguntar qual o objetivo da política, é justamente isso. Para que as pessoas tenham igualdade de oportunidade, ou seja, que o mesmo cara que nasceu no Itaim Bibi, que é onde eu moro agora, tenha a mesma probabilidade de sucesso na vida do que o cara que nasceu no Itaim Paulista, que é onde eu nasci perto. Taipazão. Por quê? Porque não é isso que acontece, né? O que acontece é se o cara nasceu numa família mais privilegiada, ele tem muito mais sucesso. Desigualdade de resultado? Não necessariamente. Por quê? Quem produziu mais, era o que estava até no vídeo, quem produziu mais, quem se dedicou mais, tem que colher mais, porque senão a gente mata a sociedade. Agora, eu quero que todo mundo tenha a mesma chance de prosperar na vida. E é isso que eu vou lutar lá todos os dias. E na é candidato a prefeito. Professor Vila. Professor Vila. O professor Vila tem um furo aqui, né? Pois não, Guera. Pera um pouquinho, Guera, que você não sabe nada de história. A questão é a seguinte, vai ser prefeito, candidato a prefeito de São Paulo, mais um bolsonarista, certo? Não sou candidato a prefeito.
O que acontece é que o Novo, tem uma notícia que saiu na Gazeta do Povo agora e na Veja, vai lançar candidato, com certeza, ainda mais... Porque não existe um candidato da direita. Quem são os candidatos a prefeito de São Paulo? Extrema esquerda, Boulos. Extrema esquerda. Vamos falar, né? Porque tem uma galera lá que não existe extrema esquerda. Extrema esquerda. Boulos. Tabata Amaral, esquerda. Ricardo Nunes, centro fisiológico. Quem que é o cara que vai defender respeito à propriedade privada? Né? Exato. Ia. Não tem. Então, não é nem só um projeto do Novo, porque o Novo quer ter. É porque o paulista demanda alguém com essas pautas de liberdade individual, respeito à propriedade privada, meritocracia. E aí, não tem esse candidato. O Tarcísio, no primeiro turno, ele teve uns 2 milhões de votos, o que dá uns 33% aí. Ou seja, esse é o tamanho de gente que não quer o cara incentivando invadir propriedade alheia, que vota contra o marco do saneamento, que esteja em guerra com o Banco Central. Então, o paulista exige um candidato ali que seja do liberalismo, que respeita as pautas de mercado. E aí o Novo tem que lançar candidato. Partindo do Novo, então, quem seria o nome? Você ou o Poit? Não, tem... O Novo tem bons quadros, ali tem quatro nomes que são potenciais candidatos ali dentro do partido, né? Pode ser algum que eu não saiba, mas que é Adriana Ventura, deputada federal, Vinícius Poit, foi candidato ao governo, professor Christian Lobauer, que foi vice do Amoedo, mas não olhem com essa cara, porque ele saiu e agora ele voltou, e eu que sou deputado estadual. Mas a minha preferência é que o partido vá buscar externamente algum outro nome forte. Por quê? Para ser competitivo, de fato, porque se for para lançar um candidato de 1 a 2%, pra patinar, vale, né, meu? Não vale a pena. Pra turma não conhecer, exato. E pra ser competitivo, tem que ser um nome conhecido aí nacionalmente em São Paulo. Então, eu acredito, o partido ainda tá buscando o nome fora também, mas sabendo que tem bons quadros dentro, mas tá buscando um nome fora, competitivo, pra que possa. Por quê? Porque existe uma janela imensa, um candidato de direita. Por quê? Você imagina São Paulo na mão do Guilherme Boulos, e ele é o primeiro da pesquisa. O que vai acontecer com o centro de São Paulo? Narguilha é mais barato. Putz! Bolsa narguilha. Bolsa crack. O Chapolin queimou o Sabará, né? Que entrevista agradável, gostosa. O Sabará foi o último, saiu tretado, né? Infelizmente, a gente vai ter que encerrar. Passou tão Chapolin, rápido aqui, ó. Ô, Leozito, Léo Siqueira. Exato. Leozito. O Leozito foi uma surpresa do Sami, que eu falei pra chamar, ele falou: não é tão legal. Eu falei: convida. Você insistiu. Você fala que ele derruba. O Sami fala tanto de você, a última vez, infelizmente, a gente não conseguiu te entrevistar. E hoje foi uma entrevista super bacana, boa, legal conhecer de novo a sua história. Exato. Quem quiser mais informações, ele tem o seu Instagram, que é o @leosiqueirabr. Exato. E no Twitter ele não briga. Ele é um cara da paz. Briga também. Briga. Ele já apanhou também. Tira porrada e bomba lá. @leosiqueirabr. Esse é o Leonardo Siqueira, que deu entrevista aqui no programa Pânico da Jovem Pan. Valeu, Siqueirinha. Boa. Valeu, obrigado. Siqueirinha. Zú. E daqui a pouco a gente tá de volta aqui na programação da Jovem Pan. Siqueira! Lembra cá! Copywriting é um conjunto de técnicas e estratégias centenárias, usadas para atrair, criar conexão, convencer e vender literalmente qualquer coisa para qualquer pessoa. Meu nome é Rafael Bertoni, eu sou conhecido como o primeiro copywriter profissional do Brasil. Nos últimos 10 anos, eu gerei mais de 150 milhões de reais em vendas usando exatamente o que eu vou te ensinar. Acesse newcursos.com.br e venha descobrir o mundo do copywriting. A segurança do seu patrimônio garantida. Jardim impecavelmente bem cuidado. Recepcionista com cartão de visita da empresa. A Gocil transforma a maneira de prestar serviços com tecnologia. Tudo absolutamente limpo e higienizado. O café e a água na hora certa. Excelência operacional. Treinamento específico
e processos integrados. Gocil, a maneira mais segura de confiar. Olá, mulheres positivas. Essa semana vou receber a Giane Albertoni. Não tem medo de errar. Eu gosto de aprender. Eu acho que a gente não pode continuar no erro. Se for se propor a fazer, faça bem feito. Não importa o quê, mas o que você for fazer, você tem que gostar do que você faz e que você vai ser bem realizada naquilo. Nesse domingo, 11h30 da noite, na Jovem Pan News. Tim, baixe agora o app Mulheres Positivas, com vagas, cursos, informações e muito mais. Esse programa é um lixo. Pânico, Jovem Pan. É isso aí, esse foi o programa Pânico. Gostaria de agradecer imensamente a nossa queridíssima audiência. Que o Leozinho aqui deu show. A gente tem um feriadex maravilhoso. Sim, lembrando que quinta, amanhã, tem um programa espetacular, editado pelo Delari, os melhores momentos, e pelo Esquilinho. E na sexta também. Sim. E na segunda-feira estaremos de volta com aqui Eduardo no programa Girão. Como é que é? Eduardo Girão. Girão? Senador Girão do Novo. E Mota. Boa. E depois o Giromba, mas não sabe. Boa, obrigado. E Geraldo Sanson aí do Simples. Obrigado a nossa querida audiência. E segunda-feira estamos de volta ao vivo aqui no programa Pânico. Tchau, pessoal. Tchau, pessoal. Aê. Aê. Tchau. Tchau. Eu disse para o presidente Obama que era claro que ele sabia que depois que a pasta de dente sai do dentifrício, ela dificilmente volta para dentro do dentifrício. Então, que a gente tinha de levar isso em conta. E ele me disse, me respondeu, que ele faria todo o esforço político para que essa pasta de dente, pelo menos, não ficasse solta por aí e voltasse uma parte para dentro do dentifrício. De ninguém, até quem nos abraça. Não há recordação que não tenha seu fim. Ninguém é de ninguém, o mundo é mesmo assim. Já tive a sensação que amava com fervor. Um abraço e um beijo pra vocês. Terminou, terminou. Mas já terminou? Terminou. E eles não desistem. Se já terminou, vamos acabar. Já está na hora de encerrar. Pra quem já almoçou, pode aproveitar e sair pra cá. Acabou mesmo. Acabou. A opinião dos nossos comentaristas não reflete necessariamente a opinião do Grupo Jovem Pan de Comunicação.